Boa noite. Boa noite, Felipe Neves, Lucas, Iris. Bem-vindos aqui na TV Comuna. Estamos aqui na... Hoje a gente tem uma notícia boa, né? O canal está com 1.001 inscritos, né? Então, essa marca do 1.000 estava perseguindo aí fazia 1 ano e 4 meses, né? O primeiro objetivo foram os 100, né? Aí eu olhei e disse, poxa, o Felipe, essa turma, o Lucas e a Iris tem um pé quente, viu? Porque chegamos hoje, antes aqui de começar, estava com 1.001, né? Para não dizer 1.000 somente, 1.001. E para a gente isso é importante, porque ele é um esforço aí já de 1 ano e 6 meses. São 96 programas aqui na TV Comuna, às segundas e sextas. E temos também uma programação maior agora na grade da TV A Comuna. Nas terças-feiras, nós temos um programa chamado Velho Espectro, que acontece às 17 horas, 20 horas, 21 horas da França, é feito com Antônio Mota e com Fábio Sobral, que são os dois responsáveis pelo programa. Também na terça-feira nós temos um programa Qual é o Rumo, que são as terças-feiras às 20 horas, e todas as quintas-feiras nós temos o programa Papo de Classe e de Luta, que é um programa de análise de conjuntura, né? É dizer que a programação da TV Comuna é exibida pelo Facebook do blog Revista e Crítica Social A Comuna. No próprio no YouTube da TV A Comuna e também no Facebook da revista Pasquinagem, né? Mas aí sempre é bom dizer e lembrar que se inscrevam, compartilhem, né? Que é importante para a gente também sempre fortalecer o canal. Ao mesmo tempo, esse canal tem uma perspectiva política clara, né, de combate às fake news. As fake news não somente desinforma, mas matam. E em todos os programas nós prestamos nossa solidariedade aos trabalhadores da saúde. O SUS não pode morrer sem os profissionais da saúde, principalmente os profissionais e trabalhadores da saúde do SUS. O quadro da pandemia e do pandemônio seria muito maior. Então, é importante a gente criar essa comunicação logo no início do programa. As pessoas já estão chegando aqui, o Lucas, Giovana, a Valderiza, o Vitor também, dando todos boa noite. Então, boa noite, bem-vindos. Hoje o nosso tema, a gente já, eu acho que é a quinta ou a sexta live que a gente está tendo esse diálogo com documentário, com cinema, pegando um pouco esse processo mais histórico, e hoje a gente vai falar sobre os formatos de documentário. Então, bem-vindo, Felipe, o Lucas e Iris Mendes também aqui, e o Venâncio, que ainda não chegou, mas vamos esperar aqui um pouquinho, daqui a pouco ele entra. Boa noite, vamos lá, Felipe. Boa noite, Urbano, Lucas, Iris, boa noite a todo mundo que está presente aqui. Então, estamos ao vivo aqui na TV A Comuna, né? Estamos presentes aqui na TV A Comuna. Oi, Yasmin, todo mundo presente, nossos alunos. Queria parabenizar pelos meus inscritos, por todo o trabalho que a TV Comuna está fazendo, assim como a revista Pasquinagem. É um esforço muito grande aí no Urbano, na frente desses projetos aí, mas com muita gente envolvida. Bom, vou começar falando sobre o que a gente vai fazer hoje à noite aqui. Eu já conversei um pouquinho com a Iris e com o Lucas, e nós propomos a falar sobre documentário. Então, cada um vai fazer uma fala, e somos três pessoas que trabalhamos juntos de formas diferentes. Então, as nossas falas são interligadas. Vamos fazer uma fala de 15 minutos cada um, e depois disso a gente volta para um debate, né? Eu me peguei a falar dos modos de produção de documentário pensado pelo Bill Nichols, as categorias abertas, assim pode dizer. O Lucas, depois a Iris vai entrar
falando mais da produção brasileira da década de 60, 70, do que é conhecido como documentário sociológico, de subjetividade na produção, e o Lucas vai nos encantar aí com uma produção contemporânea do que ele chama de desktop movie. Estou super empolgado também para ver. E na sequência vem o Venâncio e a gente vai dar uma volta para fazer um debate. Bom, então aqui eu começo a minha fala, vou compartilhar a minha tela aqui, se o Urbano puder compartilhar, liberar ali. Bom, estamos aqui. Cabe dizer que eu e a Iris somos professores da ETEC Jornalista Roberto Marinho, JRM, essa escola pública do Estado de São Paulo, que tem um curso de produção audiovisual e de multimídia, que também trabalha o audiovisual. Mas durante muito tempo, somos professores lá há quase 10 anos, e durante muito tempo a gente dividiu essa disciplina de documentário. Eu e o Lucas temos um coletivo, Quarta Pessoa do Singular, nós três também temos um projeto aí, Passagem Literária, que a gente já falou em uma outra live, e vai aparecer no meio da conversa. Mas, de qualquer forma, eu uso esse blog, Estudos Audiovisuais, como um depositório de conteúdo para as disciplinas que a gente ministra lá, muita disciplina de fotografia, né, edição de vídeo. Bom, aqui em conteúdo também tem, eu queria mostrar os meus textos, e não é no sentido de uma autopromoção, não, mas é no sentido de dizer que eu realizei meus textos, sério que tem que ser aqui. Eu realizei uma formação junto com o Centro Paula Souza para os professores. E assim, toda a minha pesquisa, desde a graduação, já na graduação eu vim pesquisando o Eduardo Coutinho, Cabra Marcado para Morrer, mas toda a minha pesquisa é em cima de documentário. Então, aqui também essa dissertação de mestrado, que eu penso documentário dispositivo. Mas eu queria falar para vocês dessa apostila que vai encaminhar um pouco a minha fala, já está aberta aqui. Da dissertação, ela se desdobrou aqui em alguns trabalhos, então aqui tem o capítulo que virou livro aqui das extremidades, que eu também discuto essas categorias do Bill Nichols, que eu falo, que eu me aproximo de algumas teorias do vídeo, da arte, para ampliar essas categorias. E texto do Lucas aqui nesse livro também, do Grupo das Extremidades. E esse segundo livro que vai lançar, que eu penso um pouquinho documentário, dispositivo, a videocarta, e tem um texto do Lucas e da Juliana Gazilo sobre um documentário que nós realizamos. Está saindo esse mês aqui, esse livro, né? Logo mais vai estar por aqui. Bom, aqui tem alguns outros textos sobre cinema, inclusive um artigo que eu e a Iris escrevemos juntos aqui. Bom, está tudo aqui. Eu queria me pegar nessa apostila. Eu vou compartilhar no chat esse link para quem quiser. Essa apostila, que eu pretendo, daqui um tempo, eu vou colocar ele no chat, transformar numa publicação aí, num e-book, alguma coisa do gênero, foi uma formação que eu dei para os professores da ETEC, para os professores de arte de todo o Centro Paula Souza, né? Aqui a gente pensa como criar um projeto de documentário. Então, o link tá aí, está online, vocês podem ver, uma apostila pequena de 50 páginas, era para professores de arte utilizar a produção de audiovisual dentro das aulas deles. Tem uma coisa aqui no final, de equipamentos de baixo orçamento, né? Mas essa primeira parte, até a pesquisa, eu uso o Fernão Ramos e o Bill Nichols aqui discutindo essas categorias. Bom, eu vou me desprender um pouco aqui para fazer uma fala um pouco mais livre, mas se precisar de apoio aqui, ó, Introdução ao Documentário, os livros do Bill Nichols que eu vou usar, mas toda a minha fala aqui está resumida nessa apostila aqui. Então, que tipos de documentário existe, os seis modos, e eu dou uma passagenzinha por cada modo aqui, né? O poético, expositivo,
tem uns problemazinhas de diagramação aqui, tá faltando lá o poético aqui, mas tem a descrição, poético, observativo, participativo, reflexivo e performático. Urbano, se você quiser tirar a tela, por enquanto eu vou aqui, eu vou só na fala aqui. Bom, então eu vou falar desses seis modos. Eu estou usando esse livro. Esse aqui é a primeira versão do livro de 2000 e deixa eu só confirmar a data. É o livro de 2001, né? Então essa aqui é a versão americana do livro. Existem questões de tradução, então quem puder fazer essa comparação, eu acho que cabe, falta aí alguém fazer esse trabalho de comparação com essa versão de 2006, essa aqui é a versão de 2006, introdução ao documentário do Bill Nichols, editora Papyrus, acho que é isso mesmo, Papyrus, editora. Essa aqui é a versão de 2006, da versão americana. Eu acho que cabe ainda pensar, fazer um comparativo dos termos. Eu vou comparar os termos aqui, vou dizer algumas questões que eu acho que são pertinentes repensar. E essa aqui é a nova versão, ó, introdução ao documentário Bill Nichols de 2016. Essa nova edição, com a abertura do Fernão Ramos, professor da Unicamp, que escreveu aí, mas afinal, o que é documentário, é muito interessante, e ele revê, depois de 11 anos trabalhando com isso, algumas questões, divide alguns capítulos. Então eu vou falar com vocês aqui do capítulo 6 desse livro, que é que tipos de documentário existe, que nesse livro virou capítulo 6 e 7, dividido em 3 e 3. O desafio desse livro foi trazer essas categorias para a contemporaneidade, colocando filmes. Depois de 11 anos trabalhando com essa teoria, ele vai trazer filmes mais contemporâneos. Bom, o que eu posso falar desse capítulo 6, dessa proposta do Bill Nichols, que ele faz um estudo de mais de 100 anos da história do documentário. E ele teoriza sobre esses documentários pensando esses modos. Esses modos que a gente podia pensar como uma categoria aberta. Algumas pessoas podem fazer a relação com gênero. Eu não gosto da ideia de gênero para estudar cinema, porque é uma teoria que é trazida da literatura, e muito menos para o documentário, né? Você pegar teoria de pesquisa, eu acho complicado você pensar tipo um herói do documentário, por exemplo, mas você pode se pensar assim como gêneros, né? Mas são categorias abertas, esse modos de enunciação, como o Bill Nichols chama. Então ele chama poético, que é o primeiro modo, depois vem o expositivo, observativo, participativo, reflexivo e performático, são esses seis modos. Esses modos, eles têm uma equivalência com os movimentos de realização de documentário. Então, se você pegar os movimentos que se deram na história do cinema, na história do documentário, e comparar eles com os modos do Bill Nichols, você vai encontrar mais do que uma semelhança, uma equivalência. Bom, dito isso, que a gente pode pensar? Que se você percorrer esses seis modos, você está percorrendo uma proposta de uma história do documentário. Então, com esse capítulo, que tem ali 23 páginas, quase uma centena de documentários, eu brinco com meus alunos que hoje em dia é muito satisfatório, é gostoso mesmo estudar cinema, porque você está lendo esse livro aqui, você vai pegar o documentário, você vai encontrar ele no YouTube. E você vai conseguir assistir, fazer essa leitura. Porque quando a gente começou a estudar cinema, a gente via nos livros frames, né, dos filmes, e achava que tinha assistido aquilo. Via uma sequência de seis frames e aquilo parecia que era alguma coisa. Bom, então vamos lá exatamente para os modos. O documentário começa mais ou menos ali na década de 20 do século passado, né, 1920,
já 25 anos de cinema. Isso significa que, desde a invenção do cinematógrafo pelos irmãos Lumière, todo o esforço posterior a isso é pensado para fazer ficção, não documentário. Algumas pessoas questionam, tem uma linha de pensamento que pensa esses primeiros filmes do Lumière, Chegada na Estação, outro filme do Lumière, Saída da Fábrica, como documentário, mas essa palavra nem existia, vai ser existido depois, vai ser criada depois, né? E esses filmes estão mais, olha o trocadilho, mais para um documento cinematográfico do que para um cinema documental. Então existe ali no começo da década de 20, no início do cinema, esses filmes que estão como para documento cinematográfico. Bom, os primeiros filmes surgem, de documentário surge após 25 anos da invenção do cinema, e esses filmes são considerados poéticos. Por que poético? A ideia que o Bill Nichols coloca de poético é porque a relação entre imagem e imagem e imagem e som, elas não são objetivas. Elas estão ali passando por uma subjetividade. Subjetividade que é o assunto da Iris aqui, que ela vai trazer, né, dessa subjetividade do realizador. Tem uma questão técnica que implica isso. Você não tinha gravadores sincrônicos, que vai nascer na década de 60. Então a montagem, o áudio vinha depois. Tudo bem. As subjetividades, tem um filme holandês chamado Ives, chamado Chuva, que ele filma diversos dias de chuva e depois monta isso como se fosse uma grande chuva. É esse tipo de subjetividade que a gente está lidando. Tem que tomar cuidado, porque qualquer imagem com uma musiquinha de uma poesia parece um filme poético, e não é exatamente isso que a gente está falando. A gente está falando de subjetividade, né? De oposição à objetividade. Bom, todo movimento surge pela uma inadequação de um grupo de pessoas com aquele modo. Então surge um grupo que fala, esse tipo de esse tipo de filme é muito subjetivo e cria o modo expositivo. Esse expositivo é o modo mais objetivo de filme. Ele pode ser... Gente, desculpa. Ele pode ser... Me perdi aqui. Ele pode ser pensado como... Gente, eu vou pedir um segundinho. Urbano, se você puder assumir que estão tocando essas coisas de live em casa. Estão tocando aqui o interfone, eu vou ter que atender por um segundo. Você pode assumir aqui? Tranquilo, fica tranquilo. Essa é a nova realidade do formato de live. Iris, você querendo pode ir complementando, não tem problema. Tá, na verdade, eu tinha feito... Na verdade, eu nem montei um PowerPoint, né? Eu sou a rainha do PowerPoint, mas dessa vez eu abri mão da coroa. Eu só tinha feito mesmo uma capazinha com o título que, a partir dele, eu vou discutir, né? E vou pouco entrar nesse modo expositivo, né? Que o Felipe vai falar e vai elucidar esse conceito, mas o modo expositivo ele está muito mais voltado ao que a gente conhece hoje dos documentários do National Geographic, né, onde você tem uma voz, um locutor, que vai aí, né, pontuar, né, quase tudo aquilo que é visto. Né? Isso, o modelo sociológico, que é o modelo que eu vou falar, que não está dentro dos modos, mas dialoga com os modos, né? Principalmente esse modo expositivo. Esse modelo é um modelo, esse termo, né, sociológico, é um termo que quem trouxe, né, quem cunhou foi o Jean-Claude Benadet, né, um professor, um dos professores ali que inaugurou, né, o curso de cinema da USP, um teórico super importante, teórico belga. E o título
Eu não sei se eu já entro, se eu espero o Felipe, mas o que eu vou começar a falar é isso. Assim, o título se chama Documentário Sociológico, a quem ele serve e de quem ele se serve. É um pouco para discutir a que veio esse modelo, né? Para quem ele foi colocado, né? E sobre e quem se serviu dele. Né? É isso. Passa para o Felipe e aí eu volto, né? Iris, muito obrigado, desculpa. Estão me escutando bem aí? Ó, Stephanie, aqui, ó, grande realizadora brasileira, campeã aí de vários prêmios com o Periférico. Parabéns, Stephanie. Sempre aqui em conversa com a gente. Gente, me desculpa essas coisas de estar, né, nessa home office, que não tem nada de office. Bom, a Iris colocou muito bem, obrigado por segurar aqui. Esse modo expositivo é o que a gente mais se identifica como documentário, porque inconformado com a subjetividade do modo poético, se cria um modo expositivo, que é um modo que tem que toda argumentação é feita pela fala. Né? A imagem está no segundo plano. Então é aquilo que a gente mais identifica como os documentários de TV. A TV assume esse modo para ela. Né? Isto é um computador. O computador foi criado. Quer dizer, argumentação feita pela locução, geralmente voz over, voz de Deus. E as imagens podem ser qualquer uma. Ela está no segundo plano, só ilustrando. Né? Muito objetivo. A gente pode voltar nisso depois que ele trazer, o sociológico está muito pegado a isso, a voz off, a voz de Deus, né? Essa voz over colocada sobre, essa voz off que vem de fora. Bom, ele era muito objetivo, ele falava muito do objeto, né? Do que se tratava, do tema. E aí, na década de 60, chega após a Segunda Guerra, né, a tecnologia da Segunda Guerra sendo digerida, absorvida pela sociedade, chega os gravadores Nagra, um tipo de gravador que permite você sair a campo, você não tem que fazer mais a dublagem no cinema, num estúdio, e permite gravar o som direto na rua, e não junto à câmera. Isso era muito importante porque as câmeras 16mm eram muito barulhentas. Bom, esses gravadores que captam o som direto da cena representada, tratada, captada, surgem movimentos pelo mundo inteiro. Os mais conhecidos são o americano e o francês. Bom, eu gosto de falar dos dois junto, que é assim, Estados Unidos, criado por jornalistas que queriam uma prática de matéria mais dinâmica, criam o cinema direto americano. Olha só, jornalistas, Estados Unidos, cinema direto. Esse cinema direto era o cinema que o Bill Nichols identifica como observativo. Eles tinham como prática não intervir na cena. E eu já vou falar um pouquinho mais sobre o observativo, porque não era uma observação... não era uma inocente, naif, eles sabiam, todo mundo tem uma consciência que a câmera deturpa o ambiente, mas era assim, ó, estar presente, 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 até você ser esquecido ali, se transformar o móvel daquela sala. Quando a pessoa esquece que você está presente ali, o acontecimento surge em frente às câmeras, tá? Podemos dar vários exemplos, o mais famoso é Primárias, que é a eleição americana ali, dirigida pelo Robert Drew, que pega a eleição do Kennedy junto com o Hubbard, das primárias, né? Bom, depois tem Crise também do governo Kennedy. Bom, esse é pelo Robert Drew, Irmão Meles, o câmera do Primárias, que é o Pim Baker, depois vai ser um documentarista, mas grava um documentário como o Don't Look Back, com o Bob Dylan. Todas obras clássicos, né, consideradas clássicos do cinema documental. Bom, esses eles são acusados também de ter interesses por temas muito espetaculosos, né? Kennedy, Bob Dylan, esse tipo de coisa. Bom, dito isso, na França nasce a partir da capacidade do cinema, eu vou adiantar um pouquinho aqui, a capacidade de gravar com o gravador
Nagra em ato, o cinema verité, vindo das universidades, por sociólogos e antropólogos, tipo Edgar Morin, João Rusch, que já era um cineasta, etimólogo, eles criam em homenagem ao cinema russo, o cinema verité, homenagem ao Dziga Vertov, ao cinema verdade, ao Kino Prada, o cinema verdade francês, que acreditava que, como a câmera perturba o ambiente, vamos criar junto, participando. Né? Ele participa, ele cria junto com o seu... Ainda tem uma crítica que é objeto, né? Que é a relação entre realizador e objeto. Ainda tem essa postura que é muito criticada por pesquisadores. Mas eles criam junto a estratégia que eles vão ter. Estratégia que pode ser desde a entrevista até a discussão do que vai ser feito ali, até, por exemplo, o povo fala, o que você acha, você é feliz? Você é feliz? Uma estratégia usada no primeiro filme que batiza isso, que é o Crônicas de um Verão, do João Rusch e do Edgar Morin. Bom, década de 60, a época mais produtiva do cinema, do cinema documental, a mais rica, que mais vocês podem conseguir aí referência. Pulamos para a década de 80, que tem dois modelos que surgem ali. Acredito que pela possibilidade do vídeo ter uma qualidade, de poder chegar a uma qualidade que pode transitar entre televisão e telona do cinema, e surge o reflexivo performático. Bom, o reflexivo eu acho que é um nome muito ruim, porque você pensa, mas todo documentário é uma reflexão sobre um tema, né? E além de uma representação, mas isso é uma outra conversa. Mas o reflexivo, ele é um gênero que ele é o que mais tem consciência de si mesmo, né? Então, todos os documentários metalinguísticos estão dentro dessa categoria, né? O modo reflexivo, ele, por exemplo, ele engloba os mockumentaries, os falsos documentários, que ele é tão consciente do modo de enunciação, da forma de fazer, que ele é capaz, usando as estratégias enunciativas, contar um fato que está muito mais ligado à ficção do que a uma determinada realidade. Esse é o modo reflexivo, né? Um dos filmes que é um filme carta, que chama Letter, Cartas a Jane, que é do Godard. É um filme que ele faz bem interessante, que cabe em outras categorias, como nem essa que eu acabei de falar de filme carta, né? Bom, esse é o modo reflexivo, o modo que é mais consciente de si mesmo, e tem um sexto modo, que é o performático. Esse performático tem muita influência ali da performatividade da linguagem, né? Quem vem da linguística pode reconhecer isso. Esse modo performático, o apelo dele é muito mais afetivo do que racional. A história, a forma de enunciar se dá na presença do realizador com o tema. Um grande exemplo fácil de identificar esse modelo é o Michael Moore, Tiros em Columbine. Ele, presente em ato, ele cria o campo de enunciação, a modo de fazer. E o apelo dele não é, olha assim, atirar em crianças é ruim. Ele pega uma bala e fala, essa bala vendida por vocês aqui nesse supermercado, você acha certo vender essa bala que matou aquela criança? Então, a argumentação vai para o lado afetivo e o realizador está presente em ato, criando aquele ato de enunciação. Então, temos seis modos. Esses modos chegam ali no início de 2000. Eu acho que tem muitas outras estratégias que são feitas até hoje. Eu estudo isso, a Iris e o Lucas também, que passaram pelo filme Dispositivo, né, com influência do Godard, do Foucault e do Deleuze ali. Nessa coisa de criar um conjunto de regras que cria um movimento no mundo que pretende um acontecimento, um acaso, e nesse acontecimento seria documentado, né, escapando a roteirização, e não está nessas categorias. É lógico, você pode falar, mas isso aí é um filme mais reflexivo, pode ser mais performático. Tudo bem, pensem como estrutura de gêneros. Hoje não existe gênero puro.
Você pode falar assim, ah, eu estou fazendo um filme mais observativo, mas você não pode falar que você está fazendo um filme de cinema direto, né? Todos esses modos têm críticas. Essas críticas é o que fazem surgirem novos modos, novos movimentos, novas formas de fazer. É, recomendo a leitura. Eu acho que, assim, de uma forma resumida, está na apostila que eu apontei ali no blog Estudos Audiovisuais. Podem me escrever, eu vou deixar os contatos aqui, eu encaminho esse material para vocês. Isso aqui é um tema que demanda muito mais horas. A gente gastava 6 meses discutindo esse material, e nós propusemos a fazer um curso, assim, logo que a gente voltar desse período de férias, lá para o setembro, no canal ali da Passagem Videográfica, a gente vai dar uma aula, uma masterclass mais longa sobre esse tema. Vou parar por aqui, lembrar que eu não vou nem rever os 6 modos, vou deixar aqui para vocês, vou passar a palavra para eles, agradecer e pedir mais uma vez desculpa. Obrigado, Felipe, foi excelente. Aqui a Misak já está até complementando. A Misak é professora aqui da PUC, trabalha com jornalismo e faz uma parceria com algumas TV japonesa, né? Brasil, Japão. E ela diz que tem um feito mais reflexivo, observativo e expositivo para as redes de TV. Gosto de poético, mas a TV é mais difícil, né? Aqui também a Valderícia dizer muito obrigado por disponibilizar essa apostila, né? O Henrique coloca no e-mail para adquirir o material. Aqui. Você escreve aqui e a gente compartilha. Boa noite, Iris Mendes. Vamos lá? Olá, boa noite. Bom, eu vou dar continuidade, né? Na verdade, eu já introduzi um pouco da ideia aqui de trazer esse modelo sociológico, né? Eu fiz um título, né? Eu montei um título um pouco para me ajudar aí, né, e para nos ajudar a pensar um pouco o que, que é esse documentário sociológico, o que, que é esse modelo sociológico, né? Ele não está explicitamente nenhum dos modos colocado pelo Felipe, mas ele dialoga muito com o modo expositivo, né? E aí, só relembrando o título que eu dei, né, que é o que eu vou discutir aí, que é o documentário sociológico, a quem ele serve e de quem ele se serve. É interessante pensar, né, ao escolher esse título, eu pensei um pouco, né, qual a ideia deste modelo sociológico, né? O termo modelo sociológico, ele é um termo cunhado pelo Jean-Claude Bernadet, né, no livro Cineastas e Imagens do Povo, e aí é um modelo de filme, né, que teve apogeu na década de 60 ali, né, onde se dialogava também com a ficção, né, a necessidade de trazer a público, né, o popular. Né. Porém, esses modelos, diferente do que o Glauber Rocha vai fazer na ficção, né, esse modelo em especial, ele traz muito mais voltado a teses, né, então você tem teses sociólogas aí, né, um dos filmes que eu vou falar, e aí eu não sei se eu consigo exibir, Urbano, depois você me fala, que é Viramundo, que é um dos filmes mais significativos, né, deste modelo, são 2 filmes em especial, né, que seria Viramundo e Opinião Pública, do Enardo Jabor, que eu vou falar logo à frente. Então, esses filmes, eles são desse período da década de 60, eles têm uma tendência, né, ideológica, estética, né, tomando a arte não só como uma expressão da problemática social, mas também como agente transformador da sociedade. Né. Ele apresenta muito mais essa voz autoritária, né, que é a voz de Deus, a voz do saber, a voz onisciente, né, que traz esse olhar para a realidade brasileira. E aí o que é interessante, né, que essa voz, ela determina as soluções. Então, as imagens, elas surgem apenas para ilustrar aquilo que está sendo dito por essa voz, né? Que não se vê, essa voz, ela não se coloca, né, na sua individualidade, né? Ela está ali apenas para emitir os fatos, que podemos considerar como se fosse a verdade.
Então, do ponto de vista formal, né, esse modelo ele dialoga muito mais com documentário clássico, documentário mais voltado, né, à tradição britânica do Grissom, né, muito mais expositivo do que observativo, né, o que é interessante porque este cinema ele vem muito em acordo com, de acordo com a tecnologia que estava surgindo, né, o que o Felipe colocou, esses modos, eles surgem por uma necessidade, por um questionamento, mas eles surgem também por uma tecnologia ali vigente, né? Então, você tem a década de 60 e 62, tem um seminário de um, documentarista sueco que vem ao Brasil, vem falar sobre o cinema direto e traz junto dele, né, dois gravadores Nagra. Isso é o que dá impulso aí, né, a essa necessidade desse corpo a corpo. Né? Já não cabia mais o distanciamento, existia mais a necessidade, né, da aproximação, corpo a corpo. E assim eu uso o termo objeto, mas, né, objeto é um termo muito criticado, né, as pessoas não são objetos, mas elas podem, elas são temas dos documentários aí que estão sendo feitos. Então, como eu disse, a característica é essa voz over, né? Uma voz neutra que nunca vai falar de si, sempre vai falar do outro, né? É sempre homogênea, é sempre regular, né? Dessa forma também, né, acaba se estabelecendo entre o locutor e os entrevistados, né, que funcionam muito mais como uma amostragem, né, e que vai exemplificar a fala do interlocutor e atestando que o seu discurso é baseado no real. Influência. A influência ela vem também muito do cinema da década de 60, ali que estava surgindo, né? E aí a gente tem dois documentários muito importantes que vão não só influenciar o documentário desse período, mas também o cinema ficcional, que é, no caso, Arraial do Cabo, né, do Mário Sarraceni, desculpa, do Mário Carneiro e do Paulo César Sarraceni, e Aruanda, do Linduarte Noronha. Né. Aruanda é um filme que é muito bem lembrado, né, pela questão estética, o Glauber Rocha falou muito no texto dele, né, fazendo severas críticas em relação à estética, né, tudo muito estourado, né? A luz, né, estourada ali, se aproximando muito de um real, né? da questão mais da natureza ali, da região, né? O Nordeste, o sol, e isso está muito explícito, né? Apesar de todos os problemas técnicos, isso está muito explícito no filme Aruanda. Então, são esses dois documentários que vão ser aí uma influência e, né, não deixando de lado as influências, que também são influências anteriores, né, aos documentários, a esses dois documentários, que seria o neorrealismo italiano, né, e aí um dos filmes que eu trago aqui para discussão, que é Viramundo, ele tem referências muito próximas, né, as figuras errantes ali de um pós-guerra, né, Viramundo, ela tem essas figuras que chegam, né, aqui em São Paulo, né, vindas, migradas do Nordeste, né, pelo trem do Norte, que era um trem que trazia essa população, nesse período, que é um período meio conturbado, né, a gente está pensando aí pós-golpe, né, o filme Viramundo é de 65, né. Então, é um filme que tem alguns elementos que já inicia, né, o que, que é desse modelo sociológico. Né? Ele inicia com uma tarjeta muito interessante que ele fala que as pesquisas para o filme elas foram pesquisas, né, feitas a partir de estudos sociológicos. E aí nomeia três sociólogos do período, né? Que foram sociólogos que ajudaram na pesquisa deste filme. Né? Em seguida, a gente tem essa imagem dos retirantes, do Cândido Portinari, né? Uma pintura de
1944, se não me engano, né? E inicialmente e já inicia aí com uma música, né? Uma música que é uma forma aí de uma narrativa, né? Que vai contando um pouco mais dessas figuras que veremos em seguida. Então, assim, os dois exemplos que se tem desse período, deste modelo sociológico, é o Viramundo, do Geraldo Sarno, de 65, e Opinião Pública, do Arnaldo Jabor, de 66. Por mais que esses filmes sejam vistos dentro desse modelo sociológico, eles trabalham com temáticas opostas, né? Viramundo está falando deste universo do trabalho e dos migrantes nordestinos, enquanto que a Opinião Pública está falando da classe média carioca, né? O que que aproxima? Aproxima-se muito pelo momento, né, que esses filmes surgem, eles são pós-golpe, como eu falei, né? E, de certa forma, eles tentam aí, né, ilustrar esse cenário brasileiro, né, neste momento aí, né, com a possibilidade de, né, da chegada aí dos militares ao poder. Viramundo é um dos filmes, um dos quatro filmes, né, que fizeram parte, produzidos pela Caravana Farkas, né? A Caravana Farkas tem à frente o Thomas Farkas, que foi um fotógrafo modernista, assim, deslumbrado pelo Brasil. Vai compor nessa caravana, né, com o título de Brasil Verdade. São quatro filmes, Viramundo é um deles, né? Desculpinha que eu estou aqui tirando um pouquinho da... fazendo um pouquinho da minha cola aqui. Esses filmes, né, então, diferente do que Opinião Pública, o Viramundo vai trabalhar de uma forma cíclica, é quase que circular, né? Ele utiliza de uma tese, né, sociológica, onde ele mostra a chegada desse retirante, né, deste migrante nordestino, né? Então ele passa pelo trabalho, né? Então essas pessoas, essas figuras que aparecem, elas aparecem apenas para ilustrar aquilo que está na tese, né? Tem um trecho muito interessante onde ele fala, né, que eles trouxeram algumas culturas rudimentares, né, e muitas vezes violenta, e mostra uma faca ali, né. Foi um filme extremamente criticado, assim, o Geraldo Sarno depois tentou se redimir muito pelo filme, né. O filme, ele faz quase que um caminho, né, programado, né, daqueles que chegam. Então, alguns vão para a indústria, alguns vão para a construção civil, seria ali o primeiro acesso ao trabalho ali, né? Então, deixam a terra, vão para a construção civil, alguns começam a estudar ou evoluem um pouco nesse mercado de trabalho, vai para a indústria, e cada personagem neste ambiente é retratado de uma maneira diferente, né? Enquanto aquele da construção civil, as imagens, as entrevistas, elas são feitas na rua ali, sem muito cuidado, né? Um apreço ali na fala. O da construção da indústria, o empregado da indústria, está com a família na casa, né? Posado. Aí você tem o empresário, né? A fala do empresário é extremamente limpa, assim, você não tem nenhum som que interfira, né? Muito diferente da fala do primeiro, que era o empregado da construção civil. Então, e o caminho é esse, aqueles que não conseguem vão em busca da caridade, né? Então, aí tem uma questão religiosa muito complexa, a ideia da alienação, né, pela religião está presente ali, e aí depois você tem, né, quando a religião já não dá mais conta, você tem o retorno deste trem. Então, eu sempre vi esse filme muito como um filme circular, né? Parece meio que o ciclo da vida aí, né? E a Opinião Pública, na verdade, é a classe média aí que surge, né? Os personagens, eles são trabalhados, né? São apresentados de forma muito mais complexa, mais densa, né? Não como uma simples amostragem, né? Como é feita ali em Viramundo.
Aí, só para finalizar, gosto muito de uma frase do Amila Bach, né? Tem um livrinho que chama Introdução ao Documentário Brasileiro, é um livro muito simples, né? Não lembro nem qual que era a editora, Francis, isso. E aí ele vai dizer que o documentário é a locomotiva estética que tem desbravado caminhos, né? Porque, como o Felipe colocou, né? O documentário, por mais que a gente tenha aí passado por momentos difíceis, fechamento da Embrafilme, né, na década de 90, o documentário nunca deixou de ser produzido, né? O documentário é uma ferramenta onde você tem a possibilidade de falar de si para os seus, né? Então, quem fala de quem para quem é sempre uma pergunta colocada aí para o documentário. E aí, a que se serve esse documentário sociológico? Ele se serve dessas pessoas para ilustrar as teses daqueles que colocaram, né, todas essas informações. É isso. Obrigada, Urbano. Obrigada. Obrigada, Iris. Excelente. Aqui a Zuleide... Muito importante para o debate com a categoria ainda hoje. A Giovana está agradecendo o Felipe. Obrigada por disponibilizar a apostila. O Eric também, grato. O Felipe também, Mauju, agradecendo. Então é isso. E agora o Lucas, né? Lucas Lespierre. Boa noite, Lucas. Vamos lá? E 2 anos só fazendo coisa online, eu não aprendi que tem que ligar o microfone ainda. Boa noite, pessoal. Vamos lá. Deixa eu colocar um timer aqui na minha cara, porque senão me perco. Meu desculpas, pessoal. Tudo bem. Vamos lá. Então, eu tentei muito não fazer um PPT, né? Acho que o PowerPoint é um vício. De certa maneira, tá? E, infelizmente, o ScreenArt não funciona muito bem com o meu, como chama isso, Keynote. Então, espero que esteja tudo bem aí, porque eu queria mostrar uns videozinhos para vocês. Espero que não esteja muito, muito tosco. Vamos lá, então. Acho que... Diferente das outras pesquisas, eu estou quase estreando aqui, né, um tema, algo que vem me interessando e desinteressando pelo excesso de telas que acho que a gente convive hoje em dia. De certa maneira, hoje, né, ele se abre para alguns outros temas, mas foi uma tentativa, né, um pedido do Felipe, algo que eu vinha falando com ele há algum tempo. Ele falou, você não quer fazer uma fala sobre isso? E é um pouco o desafio. Não consegui, então, me livrar do PowerPoint, porque senão parece que eu estou dando aula, né? Então, sei lá, para mim, espero que para vocês ajude. Porque, além de ser esse conceito que eu quero passar por algumas coisas rápidas, localizar esse debate, para não ficar aqui querendo colocar um novo gênero, até porque gênero dentro de documentário nem faz muito sentido, como as falas insistiram um pouco nisso. Mas sim algo que vem, que pode ser acompanhado numa teoria, e falar um pouco dessa ideia de desktop movie, né? Óbvio que... após esse ano de pandemia, que quem teve sorte pôde ficar trancado em casa, né, sorte no Instituto Social e alguns outros, isso tem uma nova cara, mas mesmo assim eu queria falar dessa ideia de desktop movie. Eu vou repetir isso com um pouco mais de definição, mas pelo risco de ser algo um pouco... pouco dito, pouco visto, eu me proponho aqui uma definição de uma linha em que seriam obras audiovisuais que têm a sua narrativa, e a gente já discutiu isso, porque eu vou falar de documentário, então essa definição clássica da narrativa talvez não funcione, mas em que se passam através de uma tela. Tá? Vocês vão perceber que essa sutileza é diferente. A tela é um elemento, né? A gente vê uma tela. Né, e ele se passa, essa narrativa, ou não narrativa, se passa
nessa tela. Até acho, né, vou até fazer uma provocação aqui, acho que o documentário de Desktop Movie tende ao ensaio, né, tende ao ensaístico, ou pelo menos chegar perto de algum espectro do ensaio. Então, vamos lá. Isso vem junto aqui também, é algo que eu não vou, um debate que eu não quis trazer aqui, mas eu acho que vale a pena ser dito dentro de um próprio debate sobre a ideia de janela, né? Ele vem, quando a gente vai discutir o que é essa tela, o que caracteriza de diferente esse desktop movie de algo que a gente trazia como found footage, né? Aquele filme, aquele documentário de imagem de arquivo, aquele documentário de imagem de arquivo, eu acho que é uma que passa por uma discussão da janela, né? Anne Friedberg tem um texto muito interessante, ela vai falar lá desde a pessoal da arqueologia das mídias, né? Então vai comparar aquela ideia do arquiteto ali do Renascimento na figura do Alberti, do plano do 2D indo para o 3D, desse tipo de visualização até a janela da Microsoft e como essa ideia de janela, e ela vai falar muito de janela e moldura se confundindo na nossa cabeça. Isso também está, e é da onde eu começo as minhas provocações, num livro que é o Teoria do Cinema Através dos Sentidos, né, do Esaesser, em que ele fala, ele tenta, ao fazer quase uma revisão ali das teorias do cinema e do audiovisual, mais para o fim do livro, mas especificamente do cinema aqui, e talvez da arte, as diferenças das teorias que pensam janela e das teorias que pensam moldura. Né? Moldura, ele vai para um caminho ali eisensteiniano, um caminho que prega montagem, um caminho menos transparente. Nesse sentido, eu acho que essa divisão entre janela e moldura é muito interessante. Aquilo que a gente chama de janela do Windows se repete enquanto tensiona essa teoria e se coloca como moldura, né? A vida como tela e moldurando o nosso contato com o mundo, não simplesmente nos permitindo ver ele. Acho que o Desktop Movie trabalha muito com essa provocação. Eu ia falar de um filme aqui da ETEC, mas vocês tiraram do ar, ó. Tô brincando. Isso vem junto também, aqui a ideia não é passar por todos esses pontos, mas só deixar claro, tem uma discussão da linguagem do software do Lev Manovich que passa por isso, tá? E óbvio que se discute essa, se coloca próximo, eu acho que do filme de found footage, né? Do filme de imagem de arquivo, eu acho que vai ter algumas diferenças. As definições, me desculpem, né? Falei que foi um preparo recente. Não há muita bibliografia em português, mas a gente consegue voltar pouco no tempo ali, os primeiros vezes que a gente escuta esse documentário, Desktop Movie ou Screen Movie, Computer Screen Movie, são em 2015 ainda, né? O que nos interessa, então, é essa narrativa que acontece nas telas em que elas aparecem, né? A tela não é uma ferramenta, a tela é a moldura ali dessa narrativa, né? É algo que essa dualidade ficção e documentário talvez fique um pouco tensionada e a ideia de ensaio aparece. Talvez o nosso primeiro exemplo, e aqui eu justifico a minha desculpa de usar minha tela assim, tá? É um filme que está disponível no YouTube. Eu vou sempre tocar eles em mudo para conseguir falar com vocês. Eles já começam, né? O The Internet Movie é um filme do Adam Butcher, de 2010. E desculpem a falta de exemplos brasileiros, mas é uma falta mesmo até. Peço, se alguém tem referência, tem alguns clipes num trabalho que eu fiz com os alunos que trouxeram que são muito interessantes, se alguém tiver interesse, mas dentro do documentário eu vou comentar aqui, mas eu acho que eu não achei nenhum. É engraçado, o Adam Butcher, então, ele faz, uma espécie de mockumentary, é uma investigação pelas janelas da internet de um mistério ali, um mistério de assassinato, que então não teria solução. Ele brinca com a ideia ali na internet de 2010, é muito engraçado para a gente ver vídeos de YouTube com 29 views entre os primeiros colocados. A ideia de buracos do... Ele fala buraco de coelho, né, que é uma expressão. Buracos que a gente se mete ali no Google, que a gente três cliques depois nem sabe, porque a gente está vendo mesmo sobre pinguins na Nova Zelândia. E essa ideia, né, ele trabalha muito com isso. Ele trabalha com a lógica do documentário, é um mockumentary, né? Ele não tem o desejo de falar de um assassinato real, acho que seria até pelo tom humorístico dele, mas é interessante como, pelo menos na minha perspectiva, caberia uma discussão maior, mas aqui pelo tempo eu vou me furtar ela. O mais interessante é ver essa internet de 2010, né? Ter acesso a essa internet de 2010, e então, que são ali os primeiros 5 minutos
né, desse projeto dele, a gente vê quase ali um documentário sobre essa internet de 2010, né, em que ele conta sobre como que ele buscou as referências para fazer esse filme. Talvez um exemplo que gere um certo debate dentro dos teóricos do desktop movie, por algo que eu vou simplesmente dizer que acho que é um debate um pouco desnecessário, é o Fragmentos de uma Revolução, de 2011. E é interessante essa diferença entre os dois, né? O Fragmentos de uma Revolução tenta contar a história e as acusações de fraude massiva nas eleições de 2009 no Irã, né? Então ele tenta trabalhar muito com imagens que as pessoas gravaram, imagens que foram colocadas na internet, né? E o documentário inteiro se passa nessa situação. Esse filme é um pouquinho mais difícil de conseguir, tá? Ele tá no Vimeo ali, e ele, esse sim, tem uma aproximação muito grande da ideia de found footage, né? Essas imagens de arquivo conseguidas pela internet, mas a navegação faz parte do filme. A cartela que inicia, a cartela que dá o título do filme, que é o início do filme, coloca uma mão digitando no computador. A experiência, e essa é a sutileza, ele se torna um desktop movie, na minha opinião, já digo porque algumas pessoas não consideram, nesse sentido, o ato de navegar na tela faz parte. Não simplesmente o acesso a essas imagens. Essas imagens não estão... nós não estamos... O documentário não fala sobre uma coletânea de imagens que o constroem. Fala sobre a experiência de um indivíduo, talvez performativo, né? Com certeza performativo, talvez performático, que então navega por essas janelas e tenta, então, entender a realidade do Irã. Uma realizadora, Ana Nima, que é iraniana, mas não vive no Irã, e tenta entender através da internet quais são essas fraudes, o que tem de verdade sobre essa revolução. Aqui vem o ponto, tá? Porque algumas pessoas não consideram desktop movie, isso não me interessa, isso para mim se aproxima muito de uma discussão de gênero, que eu acho que é o caminho inverso, é porque não há uma captura da tela, é uma câmera que filma a tela. Então ainda existiria a câmera e ela apontaria para o computador. Talvez até valha uma discussão, mas eu acho que não é a mais interessante. Logo, isso começa a aparecer num circuito um pouco mais comercial e depois se torna absolutamente comercial num filme que chama VHS, acho que é o primeiro resultado de grande público de 2012. Tecnicamente ele chama V/H/S. Ele tem nesse circuito ali, que acho que Sundance é um bom exemplo, né? Ou South by Southwest, esses festivais que lidam com entre mercado e cinema independente, eles trabalham muito com essa ideia. A maior parte do filme se passa numa cena assim, tá? Uma conversa entre duas pessoas ali pela internet, a janela, e é um filme de horror. Aqui também, inegável, para mim muito difícil não falar, não fazer esse comentário, é interessante como essa relação, dentro do cinema de gênero, no cinema industrial, o terror mais aberto às inovações, né? Até hoje, você procurar found footage, que eu vim falando várias vezes no documentário, provavelmente a primeira coisa que vai aparecer no Google é a bruxa de Blair, né? Essa relação do documentário, como parece que o horror cria a abertura e vai para o grande público. Não é meu assunto, só algo que eu não resisti, né? Para falar sobre isso. Acho que o grande marco, então, é um curta-metragem que chama Noah, de 2013, em que aí sim traz toda essa relação da navegação, como uma ferramenta, né? O Noah é uma espécie de um relacionamento, e essa pessoa vai trabalhando em várias janelas, o que todo mundo já fez, né? Até peço desculpa pela minha cara de idiota, eu não estou fazendo isso, tá? Eu estou com duas telas aqui ao mesmo tempo, então eu fico com cara de besta mesmo, me desculpem, faz parte da linguagem, né, em que ele está ali navegando na internet e ele recebe uma ligação, uma namorada, a gente não sabe direito, né, e começa a fazer essa relação. Então, o navegar pela internet aqui dentro de uma ficção, né, revelando uma nova possibilidade de existência, né? Na tecnologia, essas relações completamente mediadas pela tecnologia, e já num sentido que eu acho muito interessante. O desktop movie tem essa tendência de reproduzir informações que são impossíveis de serem apreendidas como um todo. Também algo que se refere à nossa sociedade
das múltiplas telas. Né? Noah tem um resultado grande, premiado pela crítica, a ponto de chegar numa série que eu confesso que eu gosto bastante de série ruim, mas não tanto, que é Modern Family. Eu não conheço muito, mas é uma série de grande repercussão que tem um episódio feito inteiro na tela de um computador e os roteiristas dizem que foi baseado em Noah. Né? Eu coloco um inspirou entre parênteses, porque assim, ele inspirou vários filmes, ou seja, tem muitas cópias, muitas questões dentro desse Noah. Né? A relação comercial não acaba aí, né? Há uma quantidade razoável, acho que de filmes que a gente poderia citar de horror, bem hollywoodianos. Esse aqui é um filme feito pela Netflix, esse aqui é um filme que rodou Cinemark, apesar de ter essa tendência, colocado no Sundance, é um filme interessante de suspense até, também se passa todo dentro de telas de computador, alguma outra lista, inclusive... Trabalhando a ideia até da própria pandemia. Para só não citar, para voltar um pouco à ideia de documentário, me desculpem que falei que essa definição aqui eu não conseguiria ficar só no documentário. Esse trabalho, eu não trouxe aqui o link porque não funciona. O site é assim, tá? Você vê essa tela de computador e clica no meio. É um trabalho chamado Apple Computers, computadores da Apple, que fala sobre a obsolescência programada. Então é um site. São várias falas, várias entrevistas, num documentário até clássico, expositivo, mas ele se coloca como filme experimental. Eu até deixei experimental movie, porque é difícil traduzir experimental movie. Filme experimental, por exemplo, é uma péssima tradução. Mas videoarte também... Mas a ideia é, dentro, então, é um documentário, mas ele trabalha um pouco nessa... O autor entende como uma peça mais ligada a videoarte, cinema de galeria, como vocês quiserem. Então, é um site que você entra e ele fala dentro da tela de um computador, só mostrando telas de computador. Então, ele te dá essa moldura do computador aqui, né? E tudo que acontece dentro de uma tela, a entrevista que você vê é como se você estivesse ligando para a pessoa dentro de um Apple Computer, usando esses sistemas da Apple, falando da obsolescência programada e criticando todos os artistas. É incrível esse filme. Ele critica todos os artistas e intelectuais e pessoas do cinema que falam que a Apple tem que se você quer ser artista, você tem que ter um Apple. Ele fala, a gente vive isso no mundo. Em 2013, isso eu acho que hoje a gente está um pouquinho superado, né? A gente só toma bronca dos caras do software livre, já não tem mais esse ego da Apple, sei lá se tem. Mas em 2013 é um tema bem legal, dentro da lógica do documentário, né? Inclusive mediando entrevistas por essa tela. Será que essa entrevista que está ali na tela, com cara de telefone, ainda é só uma entrevista? Talvez valesse a pena. O filme que eu acho que me fez me interessar muito por esse tema é um filme de 2016. É difícil. No site do autor está falando que é de 2016, mas ele ganhou um prêmio em 2015. Então, aquelas coisas do mundo maravilhoso da internet, né? Ganhou o Berlinari, né, em 2015. É incrível. Eu adoro passar esse filme em aula porque é um filme de um estudante que ganhou o prêmio da universidade e o Berlinari. Então, assim, é incrível. É um filme chamado Transformers The Premake. Se vocês forem assistir um, eu falo, por favor, é esse, tá? É com legenda automática, dá pra assistir traduzido em português no Vimeo, oficial, bonitinho, não precisa nem piratear nada. Não seja um problema. Então, a melhor discussão que eu já vi sobre a relação da indústria do cinema americana. Ele vai falar como que o Michael Bay explora a lei de incentivo nos Estados Unidos, como que se dá a relação com a China, como que as pessoas... Um tema que eu adoro, que é fan labor. Não vou entrar muito nesse mérito, mas é como essas marcas do Transformers fazem os fãs trabalharem de graça para eles, né? O cara que vai lá, acha que tá fazendo conteúdo, acha que é fã, e divulga, e faz várias coisas, e como que isso, na verdade, é prejudicial. Ele reconstrói, ele recoloca ali alguns dos mitos hollywoodianos do ponto de vista de empresa, através da ideia do Transformers, né? Inclusive, ele vai discutir como que isso funciona, incentivo na China. O Michael Bay praticamente explodiu uma cidade na China, quase. Todos esses processos de Hollywood, ele liga para os fãs que têm os vídeos perseguindo celebridade, ele toca nesse mundo, o mundo que cerca um grande filme de Hollywood como Transformers, e ele conta através dessa investigação, excelente. Acho que é a melhor discussão sobre esse tema. É bem legal. Vou tomar uma pequena liberdade aqui, inclusive para chamar para alguns debates. Eu sei que eu já estourei meu tempo, mas quase acabei.
Tem um trabalho meu com o Felipe e com a Juliana Garzillo, que está aqui, que a gente tenta trabalhar mais ou menos com essa ideia, em que a gente acompanha, chama Verde Amarelo Trilogia Incompleta. O Felipe vai falar que não gosta do nome, mas a gente ignora o Felipe. Em que a gente captura, né? Tem um texto saindo sobre isso. A gente captura imagens feitas pelo Periscope, um aplicativo que era do Twitter na época, de lives. Então a gente captura lives por tela e tenta reproduzir essa experiência, essa experiência das telas durante as manifestações verde e amarela contra o governo Dilma, né? A diferença desse aplicativo é que ele podia ser feito por localização geográfica. Então a gente criou um dispositivo, outro termo do documentário, que eu acho que já apareceu em alguma fala, uma regra ali, que a gente tentaria pegar todas as transmissões feitas na Avenida Paulista, no horário das manifestações, e construiria a nossa narrativa. E aqui, como faço parte da autoria, insisto, é narrativa, aqui claramente a gente insiste em uma narrativa, uma narrativa documental, mas uma narrativa. Dentro dessa ideia para transmitir. Por quê? E aí vem a questão do... A questão do... essa questão, né? A gente acha que a experiência da mediação da tela, a experiência do excesso de informações, a experiência do falar com a câmera ali misturando youtuber de moda com impeachment. A gente acha que essa mediação tecnológica, esse caos, esse excesso de informações faz parte do que é entender o que aconteceu nessa manifestação. A gente acreditava que não... acreditava é muito forte. Nós não conseguiríamos contar essa história sem a mediação tecnológica. E nesse caso, a gente quer falar sobre a pandemia, sobre essas manifestações verde e amarela, a pandemia, o ato falho. E para a gente falar disso, a gente precisa... A mediação tecnológica fazia parte de qualquer coisa que a gente conseguisse falar sobre isso. Então, acho que isso é um pouco a ideia aí do... do Found Footage. Acho que tem toda uma discussão aí sobre as janelas de maneira geral na internet, como que isso media a nossa relação, e eu gosto muito, né, essa linha da arqueologia da mídia, voltando para cá, voltando para a ideia de janela e moldura, discussões da teoria da internet, acho que vale muito a pena. E para quem gostou, além de tudo, esse aqui é muito difícil de legendar, mas ele chama Desktop Movie, a Desktop Documentary. É um Desktop Movie, que é um documentário sobre Desktop Movies. Ele tem 10 minutos. Boa parte do que eu falei tá nele, e deve ter coisas nele que eu não falei, e coisas que eu falei que não estão nele, mas é talvez um lugar muito interessante aí para começar. YouTube tem aquela legenda automática, mas não funciona muito bem a tradução. Os outros que eu falei, a maioria funciona. Tá bom? Acho que é isso. Deixar um pouco aberto para o debate. É óbvio que aqui é isso. Desculpem o excesso de PowerPoint, é porque eu tinha a noção de que eu ia falar de muitas coisas que não são ali cânone, então que valeriam a pena ser mostradas. Tentei trazer um pouco volume. Eu precisava do volume para conseguir tentar definir Desktop Movie. Isso me impediu um pouco de entrar a fundo em alguma dessas obras, mas espero que tenha feito sentido essa escolha, por ter um volume maior e quase fazer uma arqueologia do próprio Desktop Movie. Obrigado e parabéns pelos 1.001 inscritos. Já devem ser 1.002, pelo menos. Obrigado, Lucas Liske. Aqui tem o João Martins dizendo: muito bom, a relação entre o objeto e o realizador deve ser o mais democrático possível, né? Aqui a Zuleide dizendo: muito bom o debate de hoje e tal. O Felipe já deu aqui o compasso. A Missac já tinha feito aquela reflexão sobre os gêneros, né? E a disponibilidade o Vitor falando aqui: interessante esse formato do Desktop Movie, não conhecia, adorei, né? O que é interessante a gente pensar um pouco na outra live, a gente até comentou um pouco sobre isso, Felipe, sobre a ideia do que eu lembro de uma palestra do Arlindo Machado, ele falando sobre o pré-cinema, né? E aí ele dizendo que o pré-cinema era muito mais interessante, né? Porque
quanto o formato não estava definido, a capacidade de provocação estética, de experimentação, de busca de linguagem, de sentido, fazia com que, na realidade, o próprio fazer cinema, o fazer audiovisual, se estabelecia também nessa busca de uma mediação estésica, né? Ou seja, de envolvimento do corpo para essa percepção. E quando se dá a relação do estético, né? Ou seja, quando o cinema diz, não, cinema é esse formato, né? Ou seja, fica aí sentado e olha a paisagem, né? Viaja um pouco nessa paisagem, parece que essa capacidade estésica ela vai para um movimento de uma interioridade, de uma consciência, de uma reflexão sobre isso, ou de um frenesi, né? uma alegria, uma imersão, uma sensibilidade. E eu acho que os dispositivos móveis, todos hoje, né? O celular, tudo mais, ele vai buscar esses elementos do pré-cinema, né? Que são os elementos estésicos, ou seja, é uma coisa que é extensiva ao corpo, né? Uma coisa que está na disposição. Então, quando eu vejo agora esses dois projetos, aí, três projetos que você apresentou, o Lucas, fazendo aí, eu acho que fizeram junto com o Felipe, eu acho que volta essa percepção estésica da relação do audiovisual. Ou seja, no fundo, é uma projeção do próprio corpo, né? Ou seja, é essa busca dessa reflexão desse corpo engajado numa visão audiovisual, num experimento audiovisual, né? E eu lembro muito do Glauber Rocha, quando ele apresentou Idade da Terra, que ele foi vaiado na Itália, e aí ele disse, vocês são ignorantes, né? Vocês não tiveram movimentos de vanguarda, vocês entraram no neorrealismo e acham que esse é o único formato, né? E aí ele diz, esse é um filme filosófico, isso é um barato audiovisual. E aí ele diz, esse é um filme que traz tramas do inconsciente, né? Do inconsciente coletivo. Ou seja, aí é um momento que ele joga até uma leitura do Jung, né? Para pensar sobre isso. Então, assim, é incrível como depois o próprio Glauber, no programa de TV, ele é extremamente ácido, né, de dizer, olha, a morte do cinema está também no fazer do cinema. Os cineastas ficaram vendidos a esse elemento estético e perderam essa capacidade estésica de provocação de linguagem, de criar isso. Né? E aí, quando eu fico vendo, por exemplo, o Pânico, né, hoje, e aí o cara acha que isso é um grande experimento estético, e não é, porque se você olhar eletrônico, na década de 80 já fazia isso com muito mais elaboração, né? Muito mais reflexão, né? O TV Mundo, olhar eletrônico, ou seja, e aí era, dizia, olha, a gente estudava filosofia na semana e tentava entender o Platão hoje no experimento audiovisual. Né, estudava Aristóteles na semana, a estética, ou seja, era um pouco essa sacada do Glauber Rocha de dizer que era um filme filosófico, que muito posteriormente o Deleuze vai trabalhar essa ideia. Né? Então, assim, eu acho que a gente tem que, quando eu vejo, por exemplo, o cinema na periferia, ou o cinema sendo feito por essa molecada nos dispositivos móveis, eu acho que é por aí o nosso caminho, a nossa perspectiva, tá entendendo? De tentar buscar uma linguagem muito mais estésica, não muito preocupado com o elemento estético do que é um padrão, de que é cinema, documentário ou audiovisual. E trazer tudo isso para a confluência do que é a cultura. Esses hibridismos culturais, essa miscelânea faz parte da brasileiridade da periferia, né? Esses arranjos, né? Essas gambiarras, né? Tudo isso é muito do DNA da cultura, da sociabilidade. Né? Obviamente que a gente não pode fazer uma estética do precário, não é isso. Né? Mas é no sentido de dizer que, culturalmente, a gente está muito mais propício para essa radicalidade de pensar um cinema mais de gambiarra, né? De provocação de rua, de linguagem de rua. Eu queria que vocês pensassem um pouco sobre isso, discutissem um pouco sobre isso.
Urbano, desculpa tomar a fala aqui, mas é perfeito o que você está falando. Eu coloquei aí, volta aqui para você, sua carinha aí também, para a gente debater, e chama, eu coloquei duas imagens aí, o livro do Arlindo que você colocou aí no nosso chat. Eu concordo 100% com o que você falou, é perfeito, assim, eu vou de trás para frente, mas assim, muita coisa, eu coloquei no nosso chat interno aqui o link da imagem do pré-cinema, o livro que você trouxe do Arlindo, que é maravilhoso, né, o nome. Pré-cinema, pós-cinema, ele pula o cinema. Então vai na linha do que você está falando. Bom, você falou da estética do precário, e o Cal Guimarães trabalha exatamente com isso, com a estética do precário, né, dentro do cinema brasileiro. Mas eu vou fazer umas anotações que eu fiz e voltar na sua fala. Que assim, ó, primeiro aqui, o que nós estamos fazendo aqui, agora? Por que nós estamos aqui? Aí é o livro que o Urbano citou do Arlindo, que fala do pré-cinema, das experiências antes da própria criação do cinema e do que pós-cinema. O que é isso, pós-cinema? É quando acaba. É quando surge a imagem videográfica se somando à linguagem cinematográfica. Por exemplo, você não tinha chroma key. O que o Lucas está falando de screen movie, capturar a tela é impossível no cinema, a não ser fotografar outra tela. Então, isso aí é uma linguagem extremamente videográfica, né? Bom, mas o que eu queria dizer assim, ó, o que nós estamos fazendo aqui agora? Nós estamos aqui promovendo a prática de documentário. O que a gente quer é que vocês façam documentário. E para não ter essa estética do precário que o Urbano diz, é assim, ó, não tem principalmente a estética da precariedade crítica, porque a crítica que é importante está com vocês aí presente no fazer, e aí seja do jeito que for, né? Isso de fazer do desktop movie na pandemia, quer dizer, é a possibilidade se tem que se fazer. Bom, eu vou fazer assim, um resumo do que a gente fez para chegar num lugar e aí passo a palavra de novo, que é assim, o que eu fiz aqui, ó, quando eu estou falando do Bill Nichols, né? O que o Bill Nichols faz? O Bill Nichols, ele faz uma macroanálise desses 100 anos de documentário, né? Quando a Iris entra, ela já contrapõe falando da particularidade de uma produção nacional. E aí você já vê que não cabe nas grandes categorias do Bill Nichols. Do Bill Nichols, que está analisando o norte do mundo, né? A produção norte-americana e europeia. Quer dizer, que deu o sul global? Então a gente está falando do norte global. Quando a Iris traz o Aruana, você vai ver que a prática do filme sociológico, com milhares de problemas que tem, assim, filme sociológico criava categoria e colocava um em cada caixinha, um representante do povo, um representante do poder, mas essa prática nossa aqui não aparece nessa macroanálise que o Bill Nichols está falando. O que o Lucas vem e faz? O Lucas vem, numa conversa que a gente está tendo, faz muito tempo, desde a realização do documentário, tipo, do que é isso? Porque o nosso documentário não foi aceito em nenhum festival, mas isso aqui é filme, isso aqui é cinema, vai muito na linha daquele filme Nós Que Aqui Estamos Por Vós Esperando, que os festivais de cinema não queriam aceitar porque era filme feito no computador. Eu acho que o primeiro desktop movie pode se dizer que é Nós Aqui Estamos Por Vós Esperando, talvez. Não sei, chuta aí um arrisco. Mas, bom, aí o Lucas traz esse olhar, né, tentar contemplar uma prática contemporânea que não entra em nada disso. Ele está vendo o que está sendo feito em ato. Bom, o que faltou fazer? O que está faltando aqui? Exatamente o que o Urbano falou. Olhar para a produção periférica, que eu acho que está, que é aonde está a maior potência. E digo isso por ter contato com nossos alunos, mas assim, e a dificuldade de estudar? E bolsa de estudo para se estudar isso? E como entrar? Porque isso é um a mais, você tem que vir dos clássicos e estudar o periférico. É difícil sair do periférico, já sair do periférico. Bom, faltou isso, concordo 100% por Urbano, vou passar as palavras para eles falarem, mas eu só queria colocar duas coisas que eu também acho que faltam. O que faltou aqui também? Uma falta ver, estudar, analisar, expor um documentário latino-americano. E um latino-americano
periférico também. E que mais falta? Porque falta muita coisa, a gente vive da carência. Falta uma exposição, um estudo, uma amostragem de um documentário lusofônico. E quando eu estou falando lusofônico, eu não estou falando de novo do Norte Global. Eu estou falando dos países que, de língua portuguesa, Cabo Verde, Guiné-Bissau, Guiné Equatorial, Moçambique, São Tomé e Príncipe, Timor-Leste. Por que que a gente não consome isso? Olha só, e tem uma coisa que o Rodrigo Souza, que é professor comigo, com a Iris, toca o Mundo em Foco, o Festival Super Off, que ele é assim, ele fala e é muito verdade. Gente, cada paizinho desse que eu falei, né, seja América Latina, seja periferia, seja esses 8 países de língua portuguesa que não são do Norte Global, todos eles cabem uma amostra de cinema anual. Tipo, é só pegar, fazer uma mínima pesquisa e bater na porta aí dos institutos e falar, tem uma amostra de documentário, não precisa nem ser, como o Lucas falou, não vou me deter no documentário, vou para ficção. Tem uma amostra de cinema aqui da Guiné-Bissau. Quem já viu um filme aqui da Guiné-Bissau? Gente, os países fazem em torno de mais de 100 filmes por ano, mais de 100 documentários por ano. Cadê essas produções? Falta pesquisa, falta sala de cinema, falta onde... onde mostrar, onde ver. Fico por aqui, concordo com vocês, queria até falar mais ali da provocação do Urbano segundo Deleuze. Eu acho curioso como o Deleuze e esses professores da USP também param na década de 80. A imagem movimento, depois imagem tempo, vai até a década de 80. Ele fala, olha, a produção para frente de 80 precisaria de uma outra coisa, um cinema maniqueísta, maneirista, né, que a Cíntia Calhado, que teve aqui da última vez, estuda e assim, dialoga com imagem publicitária. O Deleuze fala isso, o Aruanda, que o cineasta Imagem do Povo, tem uma coisa muito legal, que ele acaba na década de 80, né, Iris? Acho que podia até passar a bola a partir daí. E ele relança, ele lança o livro, sai o Cabra Marcado para Morrer, e o Cabra Marcado para Morrer inaugura no Brasil o documentário moderno. E aí tem essa quebra, que na verdade o cinema sociológico para mim é um cinema moderno, mas a gente chama essa passagem para cinema moderno, documentário moderno. E aí ele relança com apêndice, João Clóvis Bernadette, com apêndice sobre o Cabra Marcado, mas eu acho que aí eles podem falar mais. Bom, na verdade eu não ia nem comentar sobre Cabra Marcado, é um dos filmes que eu acho mais significativos. Assim, ele abre um documentário, e é um documentário que, a partir da década de 80, né, ele tem... É um documentário de dois momentos, né? É um documentário que você tem 20 anos, quase 20 anos aí de ato, e ele é reconstruído a partir dessas imagens. É quase um footage aí, né, é uma busca dessas imagens, uma reconstrução dessas imagens com novas imagens, né? Eu acho um filme ainda grandioso, grandioso, assim, com personagens imensos. Mas eu queria falar um pouco desse cinema, né, periférico. Eu não gosto muito do termo periférico. Eu acho periférico, tudo bem, né? Eu vou usar um outro termo que talvez seja aí um sinônimo, né, que é o cinema de borda, que na verdade é o cinema que está no meu projeto de doutorado, né, que é... Nós estamos na borda, mas eu quero ver esse cinema da borda, é essa a ideia, né? E borda que vem muito dos teóricos latinos aí, né? Canclini vai falar disso, Martin Barbeiro fala disso, ou mesmo né, outros tantos, Stuart Hall vai falar de identidade, né, de cultura, é cultura de borda, o Omi Baba vai falar dessa, o local da cultura, vai falar dessa borda, né, que quem está fora é o off, né? Svetlana Born, que é uma russa que morou nos Estados Unidos, morreu há pouco tempo, mas que fala deste off, né, do que está fora, né, do que não segue aí essas regras, né? Esse é o cinema que eu acho o cinema possível de se discutir novas estéticas, novos movimentos, né? Por mais que a gente traga aqui, né, o cinema colocado pelo Bill Nichols, ou o cinema sociológico, né, ou qualquer um desses cinemas, né, a não ser o que o Lespier trouxe,
eu ainda acho que é o cinema aceito, né? O mainstream, né? O cinema que ainda está ali nas grandes telas, né? Este cinema de moda é o cinema que me interessa. E aí eu concordo com o Urbano que, de fato, é daí que virá talvez uma evolução, uma revolução estética, que seja, né? Uma discussão muito mais pertinente, né? E muito mais renovadora deste cinema que, né, o Peter Greenaway já disse, né, o cinema morreu lá na década de 80, né, e a gente ainda está falando do mesmo cinema. Talvez seja essa a grande questão hoje, né, assim, é esse outro cinema que a gente precisa discutir mesmo, que é o que tem me interessado bastante. É isso. Não, legal, pessoal, acho várias linhas para comentar, né, assim, até falando, né, no meu mestrado e tal, eu acabei estudando esse cinema, interesse pelo documentário aí ativista, para fora da relação ativista com o filme, mas que a própria realização tivesse processo educativo, esse tipo de processo. Eu gosto muito do Komoli, que apesar de não ser brasileiro, passa um tempo ali em que ele coloca esse, que pode ser atravessado, né, sobre o risco do real, né, esse contato, esse lugar documentário, acho que sempre vai ser, vai estar nas bordas ali, né, acho que no centro do cinema não corre o menor risco. Não que o único objetivo possível do documentário seja o real, acho que o ensaio aqui é muito interessante, mas eu acho legal. Voltando a algumas outras ideias, eu não tenho lá grandes pudores com o precário, acho que o precário sempre falo que o meu sonho era que o Brasil fosse Nollywood, não sei, que é um processo de cinema nigeriano que 90, acho que 90 e tantos, não vou saber a estatística certa, não tem lançamento oficial, mas tem tamanho de bate toda a bilheteria de Hollywood lá, que são DVDs vendidos em camelô, de cunho religioso e qualidade, sim, né, qualidade não é uma expressão, mas de orçamento baixíssimo. Então, assim, a tipo cinema de borda aqui que são precários, e que se entendem como precários, e que são precários porque não podem ser de outro jeito. Acho que não é o nosso caso, acho que tem uma disputa aí, e aí eu substituo por acesso. Acho que a ideia, assim, o que é, para aproveitar que estamos na TV Comuna, assim, né, o que tensiona a sociedade é o acesso, né, o que tensiona a sociedade é o acesso. E entender que o acesso é a tecnologia, é o celular, é poder fazer o filme de desktop, mas também é o edital, também é o acesso à formação, também é o acesso a se manter para poder ter essa formação, né? O acesso, acho que a disputa do acesso é a disputa, assim, por edital, é a disputa pelo cinema de grande orçamento na periferia, essa questão do acesso. Aí já para falar, aí voltando um pouco no assunto, essa questão da primazia, o primeiro, a teoria... do Bill Nichols, eu gosto de falar, eu sempre vou para a curiosidade, vou falar do Kepler. O Kepler começa a história do cinema na máquina de escrever, e é maravilhoso, e funciona, e é uma linha arqueológica de pensamento clássica, até, perfeita ali, né, essa primazia. É isso, né, os futuros do cinema lembram o passado, pré-cinemas que já são cinemas, né, é isso, né? Quem foi que decidiu que o cinema tem que ser só sentado na cadeira? Eu quero ficar bebendo com uma banda tocando e um mágico com uma cobra ao mesmo tempo. Por que mesmo que a gente parou de fazer isso? Né? Maldito moralismo dos anos 50. Não, eu tô topando, sabe? Pandemia, o que eu mais quero é isso. Mágicos e bandas. Eu me perdi completamente, para variar. Fico pensando no mágico com a cobra. Mas, bom... Cosmococa, Elliot Sica, quase cinema, era isso, né? O Elliot Sica falava que odiava cinema. Ele faz essas instalações, o Cosmococa, como não cinema, né? Um quase cinema, que é isso, ser deitado numa rede e tudo aquilo acontecendo ao mesmo tempo. E esse lugar, sabe? Mas é isso, assim, a Borda também tem direito de fazer o cinema clássico, documentário clássico. Esse lugar. Acho que
Tem uma discussão, Urbano, não sei se você quer colocar, assim, mas tem uma discussão que o Lucas vem pesquisando também, que é necessário, também vim conversando um pouco com o Urbano sobre isso, a gente já colocou a partir de uma matéria que saiu aí, que é a produção da direita, né, gente? Temos que fazer documentário, porque a direita está fazendo um documentário, mais do que fazendo um documentário, está se institucionalizando como streams, né? Está se institucionalizando. Nollywood é o cinema, o modelo de cinema nigeriano que o Lucas colocou assim para não parecer É o modelo de Bollywood, né? distribuição, é o modelo de distribuição Só fa específico falei da para não Nigéria. ficar assim, Bollywood, Nollywood, tem essa diferença aí. Mas assim, estou falando do Brasil Paralelo, que é um canal que tem produção corrente de documentário, e agora está se virando tipo um pequeno Netflix de direita com números assustadores. Com números Não, e assustadores. como? Ah, desculpa. Não, não, é isso. Estou falando de seguidores, de patrocinadores, de dinheiro de cifras que chegam a mais de milhões. Não, tudo bem que eu tive um projeto recusado sobre isso, que falaram que eu sou de direita, mas antes. Acho interessante a aproximação que isso tem, né, na minha visão, do processo do cinema militante, do cinema do Coutinho, em que havia-se por julgamento de algum intelectual, né, ou seja, que havia um povo que deveria aprender sobre política. E que não leria livros. Então, o documentário fazendo essa porta de entrada para a teoria, né? Aquilo que foi feito ali é claramente o projeto desses grupos de Zap Zap, mas principalmente grupos como Brasil Paralelo. É a primeira grande formação da direita. É uma direita que, de fato, não vai pegar um livro e ler, né? Mas faz essa formação, né? O trabalho do Eric Felinto sobre Oswaldo de Carvalho é incrível também. Incrível também. Que vai nessa esses desejos de nova formação em relação audiovisuais. Ô Lucas, mas tem uma coisa muito interessante, é quase uma repetição do que houve no pré-golpe, né, de 64, que você tinha também uma produção patrocinada pelas grandes empresas e pelo governo estadunidense, né, que é o IPES, o Instituto de Pesquisa e Estudos Sociológicos, e teve uma produção gigantesca, assim, de inúmeros documentários. O Jean Mazon é o cineasta do IPES, né? É super importante no período também, com este cunho, né? É que lá ainda tinha coisa do comunismo. Bom, o comunismo ainda está, né? As Ainda pessoas tem. discutem isso. A gente ainda está discutindo o comunismo no Brasil. E depois você tinha o CPC, que era o Centro Popular de Cultura, que patrocinava os filmes da esquerda, né? O Cabra Marcado para Morrer, o primeiro, né? Foi patrocinado, né? Cinco Vezes Favela, né? Tem lá, né, Pedreira São Diogo do Leon Risman, que é um dos melhores filmes desse período. Não sei se você tem uma produção patrocinada. Hoje você não tem um centro popular, cultural, que tenha mais esse viés político, ativista, né? Ou mesmo os filmes, no, na época do sindicalismo, eles eram patrocinados pelo sindicato, né? Linha de montagem, todos esses períodos, que tem um viés mais esquerda. Hoje você não tem, né? Eu não sei se não tem, mas acho que assim, aproveitando onde estamos, e é primeiro com tragédia, depois com farsa. E a democracia morre duas vezes. E aí acabou. Tem uma questão aí, eu assim, queria trazer alguns elementos, assim. Primeiro elemento que eu sinto que tem também uma pauta conservadora nos movimentos de esquerda, na estética de esquerda. Eu tenho uma teoria de que, na realidade, o fascismo só emerge quando, germinalmente, ele também já está dentro da esquerda. Ou seja, paradoxalmente isso, né? Ou seja, a gente fez uma live agora sobre o legado do Marx no direito, e discutindo Pachucane e outros autores, né? E aí eu estava vendo o seguinte, por exemplo, olha como as coisas são paradoxais. A ultradireita que defende o fim do Estado.
Ou seja, defende o fim do Estado. Isso é uma proposta anarquista, dos marxistas, está entendendo? Tem uma inversão de pauta completa nisso. E se você for olhar, eu acho que na última live o Felipe até falou uma coisa interessante, dizendo que a direita conseguiu pautar a política, a estética e a rua. Então, são três coisas decisivas para a gente pensar. O partido nazista na Alemanha, ele distribuía rádio no metrô, na estação de trem, e só pegava uma única estação, que era a estação da rádio nazista. Então, assim, a época era o que tinha de mais avançado em comunicação. Então, se você for olhar hoje, por exemplo, se você pega lá o privacidade hackeada, né, Cambridge Analytica, lá, ou seja, a outra direita está trabalhando com inteligência artificial, com robô, e a gente ainda numa perspectiva conservadora da mídia. Sabe, assim, tem uma dimensão muito conservadora, que eu fico... Eu, do jornalismo, eu lembro de uma molecada querendo fazer uma revista impressa, e eu dizendo, não, tudo bem, eu acho interessante, mas por que vocês não fazem um blog? Por que vocês não montam um canal no YouTube? Por que vocês não criam dispositivos? E aí eles ficavam olhando assim, era uma coisa meio nostálgica, a minha geração, e eu disse, cara, não rola, por favor, assim, tome ciência, tome tempo do seu tempo histórico. Eu jamais gostaria de estar nessa perspectiva do YouTube. Obviamente que a pandemia empurrou a gente, né? Foi uma imposição para a gente ir para o mundo das lives, e inevitavelmente é o campo político, não tem mais, assim, a gente tem que tomar esses dispositivos. Mas existe uma concepção conservadora, esteticamente conservadora, esteticamente retrógrada, assim, uma incapacidade. Tem o Luiz Felipe, que o Bunuel, que eu estou querendo trazer para cá, ele está há 3 anos dizendo por que, que a gente não faz robô para combater a outra direita. E aí ele vai no alguns grupos só, PSTU, tudo, ele fala isso, né? O pessoal nem está entendendo o que eu estou falando. Ou seja, não dá para a gente ir para essa disputa. E aí é outra coisa, a gente tem uma coisa conservadora também de pensar política localmente. Qualquer igreja neopentecostal fundada no Brasil, 5 anos é na América Latina e 10 anos é mundial. A gente tem uma visão tacanha de pensar domesticamente, ou seja, não é projeto de mundo, não é projeto de globalização de uma política, mundialização de uma política. É muito complicado isso, porque... E aí você olha como é conservador mesmo. E aí eu não estou colocando conservador como a direita conservadora, eu estou colocando como conservador a esquerda. Esses projetos reformistas são conservadores. Está entendendo? E essa é uma crítica que eu fazia perfeitamente. Durante o governo Lula, Dilma, as negociações que fizeram com as licenças de rádio no Brasil. Sabe, você abre hoje rádio para escutar e televisão, olha a quantidade de programas neopentecostais. Os caras tomaram isso. Aí você tem a TVT, uma TV dos trabalhadores, né? E algumas coisas, alguns gatos pingados. Ou seja, então tem uma dimensão conservadora mesmo, tá entendendo? Assim, de não assumir isso como pauta política, o domínio da comunicação. Então, assim, a gente vai ter que enfrentar isso, né? Essa perspectiva. E isso é muito sintomático, a gente pensar também que existe uma estética, o formato, né? Eu lembro de alguns cursos, o pessoal disse, não, vamos discutir pré-cinema. Eu disse, calma, não é assim, não interessa discutir o pré-cinema, né? Porque senão você perde esse elo histórico e fica num elemento estésico por si mesmo, né? Uma reflexão estésica. E essa questão da periferia e das bordas, eu lembro muito da Jerusa Pires. Eu teve um congresso agora recente, em homenagem à professora Jerusa,
E aí teve todo um debate sobre essa cultura das bordas. Ela também fez uma publicação recente sobre isso. Eu só tenho um pouco de receio da gente também criar uma categorização, mas também periferia é uma categorização, concordo, né, com isso. Mas eu acho que a gente precisa, de fato, entender isso como uma grande linguagem, né? Tem uma das vantagens de você não estar nesse centro é que essa força reguladora, padronizadora do centro faz com que, na realidade, deixe mais livre, né, essas bordas, vamos dizer assim. E aí é interessante, por não chegar a essa centralidade, essa regulação, de repente deixa para experimentos estéticos mais interessantes, né? Eu lembro que eu fui dar um curso lá na região do Cariri, do Ceará, e uma adolescente foi me apresentar a cidade, e aí, de repente, ela queria me mostrar as bandas de rock da cidade para dizer que eles também estavam super atinados, né, com a cultura. E eu disse, olha, o que tem mais elaborado aqui é essa banda de pífano. Está entendendo? Que é um processo de reinvenção. Então, você vai num centro de xilogravura, que o cara chega e diz o seguinte, não, para a gente sobreviver, a gente tem que se reinventar. Então, há muito tempo nós compreendemos a xilogravura também como design de interiores, como design gráfico. E aí eu fiquei olhando para eles e disse, pô, esses caras têm muito mais ousadia. Então, a tal ponto que eles estavam também já numa perspectiva de criar cinema a partir da xilo. Animação, você pega aquele grupo na Argentina, o Blue Blue, de animação, é fantástico, porque eu acompanho toda a produção deles, eles no início vão trabalhando com grafite e fotografando. Depois eles começam fazendo grandes painéis contando uma história. E depois eles sacaram que o processo audiovisual do cinema é filmar quadro a quadro. Então eles começaram a pintar e apagar, e aí começaram a fazer filme de animação extremamente complexos, né? Longos e complexos. E aí você vai vendo como é que eles vão transformando a linguagem, né? Não sei se eu acho que consigo aqui, se eu pegar aqui, eu compartilho. Então, a minha discussão é um pouco essa. Existe uma estética conservadora hoje na crítica, naquilo que se achava... tem um alto engano, né, na esquerda, de achar que ela é elaborada. Não é. Virou conservadora no formato, na linguagem, na ousadia de mundo, na utopia. Ela parou de ser utópica e virou reformista, sabe? Assim, fica contento da migalha. O sindicalismo de resultado... é o pragmatismo na política, é o campo de aliança, né? Então, assim, de fato, parece que perdeu o bonde histórico e fica conservador porque fica com o freio de mão puxado, não tem ousadia política para o enfrentamento. E aí, o lunático, né, o fora da casinha, propõe o alucinado, o cavalo de pau de uma política ultradireita, ou seja... está na hora da gente também puxar o freio de mão, né, e dizer, calma aí, vamos soltar isso, vamos criar coisas, inventar, pensar coisas utópicas de novo, trazer a utopia como um projeto político, né, ou um projeto estético, ter mais ousadia dos formatos, né, e de repente fazer filme com inteligência artificial, é isso, fazer game e cinema junto, senão a gente não conversa com essa geração que está aí. Tem um recorte geracional. Ou a gente entende isso, ou a gente não dá conta de ter um diálogo. E nós ficamos com uma estética nostálgica, né? Uma estética de um formato de um dispositivo, que eu acho que a gente tem que ultrapassar isso e ir para uma outra perspectiva de construção, de hibridismo, de linguagem, de contaminações de debate, né? Urbano, concordo 100% com você, com esse conservadorismo. Eu adorei que você trouxe aqui o Pachucane, fim do direito, porque a esquerda está aqui defendendo o FTS. Gente, se a gente tiver que fazer isso,
a gente está perdido mesmo, assim. É, eu acho que existem resistência, isso que você está fazendo aqui é uma tremenda resistência, o que a revista Pasquinagem está fazendo é de uma intensa resistência. Concordo com o Luiz Felipe, né, que você trouxe, temos que fazer robôs, temos que fazer boot, porque nosso inimigo não é só a direita, como são os algoritmos. Gente, apareceu TV Comuna, não vai aparecer no feed dos 1.000 seguidores. Hoje em dia, está tendo uma estratégia que é criar canais de Telegram, né? Canais, que tem grupo e canais, canais de Telegram. Por que o canal de Telegram? Inclusive, vou divulgar o meu aqui, porque o canal de Telegram, se a pessoa entra, está distribuindo 100% do material que você produz, porque o algoritmo não aperta o sininho, mas não vai. O sininho do Facebook, do Instagram, do YouTube, não vai para aparecer para os 1.000 seguidores. Pô, eu sigo o canal, eu não sei que tem live. Como assim? Se eu não for atrás? Então, esses canais de Instagram são uma resistência, de Telegram, são uma resistência para a pessoa que entra receber 100% do conteúdo produzido por aquele canal, né? Isso é uma estratégia. Mas temos que criar boot para ficar dando like no nosso próprio canal para ver se isso explode, para conseguir. E assim, tá tacanho, é conservador, o inimigo não é só a direita, é o centro, né? Piada, mas são as instituições, são essas big techs que a gente está aqui dentro delas. E a gente acha que está fazendo um asco de insurgência de dentro para fora. Não estamos. Nós estamos fazendo o programático. Vai parar a live e vai passar uma propaganda. A gente está dentro da programação, a gente tem que sair de dentro dessa programação. E como, eu não sei, mas é pensando em estratégias. Não querendo ser retrógrado, mas assim, o Guattari tem um livro ótimo sobre rádio livre, discutindo a potência da rádio livre. A experiência da Itália com rádio livre é incrível. Rádio é uma coisa que enquanto você faz outras coisas, você se opera, tem o formato de podcast. Eu não vejo problema nenhum desse áudio, desse programa. Gente, você hackeia. Você achou isso legal? Pegue todos os programas do TV A Comuna, transforma num podcast legal, sabe? Transforma isso numa forma... Porque mesmo o podcast, o feed vai ser bloqueado. Não é que vai ser bloqueado, porque não tem essa censura direta. Eles mostram menos e o pouco que mostra, os 10% que mostra, ainda mostra com propaganda. Quer falar mal do sistema? Eu vou dar o espaço do meu blog para você falar. O negócio é a gente criar redes alternativas para circular esse material, além de produzir. Não é fácil, mas olha o exemplo do Urbano. Além de trabalhar, dar aula, tocar coisa, faz uma revista, publica uma revista, faz um canal de YouTube, está aqui presente, articula. Gente, fazer produção. Eu fiquei enchendo o saco dele a semana toda. Daqui que eu faço a arte da chamada, porque isso aí demanda muito. A gente tem outro projeto, tem a passagem videográfica que a gente tenta fazer live, não sei o quê, e o rapaziada de 10 pessoas não se juntam para fazer uma arte. Precisamos tomar. Eu escutei uma coisa que falar como provocação, encerrar essa fala com essa provocação, queria até saber a opinião de vocês. Mas eu e o Lucas, a gente se aproximou nas ocupações de 2015, que a gente tentou entrar nas ocupações dando aula de videocartas. Conseguimos dar as aulas, mas não conseguimos fazer essa produção com eles, até porque tinha muita desconfiança desses universitários chegando aqui. Mas um dilema que eu levo desde aquela época, sim, que era assim, ocupa tudo. Ocupa tudo, leva isso para frente. Não sei o que vocês acham, mas eu estou muito nessa ideia. Ocupa tudo. Eu vou falar algumas coisas aqui, vou falar um pouco menos nesse lugar acadêmico, vou especular um pouco. Assim. A pergunta é: tem que pensar sobre a distribuição. Tem que pensar sobre a linguagem, né? Eu cansei de ver gente de esquerda aí achando que postar meme no Facebook é política, sabe? Serve para vender sabão em pó, não serve para
fazer política e não vai Sim, dar certo. Mas eu acho que temos que ter fábricas de meme também. A esquerda tem que ter fábricas de meme. Só que feitas de um jeito específico. Não adianta correr atrás do outro que tem dinheiro. Tipo, isso é loucura. E mal estudado, né? Porque assim, o que fez foi trazer a pauta. Questões que você sabe que você vai perder no Brasil. Desculpa, essa pauta. Se é que a eleição já não é um reformismo em si, mas para ser pontual, se você colocar a pauta do aborto no Brasil, imagino que todo mundo aqui concorde, mas você vai perder, vai ganhar o Bolsonaro. E todo mundo sabe disso. Sabe? Então, se tem que fazer a formação disso, como pensar as estratégias? Não sei, né? Eu e o Felipe, a gente faz formação, estamos agora na União Popular das Mulheres, ali no Campo Limpo, a gente fez um trabalho aqui na Ocupação Mauá, até o começo da pandemia, a gente não conseguiu fazer lá digital por uma questão de estruturas, e com isso eu digo, porque eu não sei, então eu tento, o que eu aprendi da formação para que alguém, ver se alguém tem uma ideia melhor que eu, porque eu não sei por onde distribuir, não, acho que é um grande desafio. E brincando e falando exageros internetescos aqui sobre, se me permitem, é isso, né? O que é esquerda? Capitalismo do arco-íris, esquerda liberal, tem vários conceitos que não fazem sentido. Gente, desculpa, eu passei aqui na Consolação, e aí tem uma coisa de projeção, se alguém conhecer, me desculpem, mas eu vou falar. Tá? E que eles, teoricamente, projeções políticas. Aí os caras me colocam a vencedora do Big Brother. Eu não vou nem entrar no mérito. É propaganda, né? Propaganda na rua é proibido. Você fazer propaganda de graça pra Globo. Ah, mas ela era... Nem quero saber! Ela era nordestina. Sei lá, eu tava com o chapéu de nordestina. Eu só vi a imagem, não sei o que tá acontecendo. Eu recebi uma invertida dos alunos também. Falei, gente, vocês não vão sair da aula para assistir Big Brother. Professor, você está militando errado. Você está militando errado. Não pode falar mal do Big Brother. Não, então você é legalista. É propaganda. Propaganda tem que pagar. É protesto, gente. Peraí, sabe? Sei lá. Aí eu vou falar mais besteira ainda só para terminar. Essa questão da estética, assim. Eu tenho um amigo meu que nem é pesquisador nada, mas ele fala que o fim de tudo começou quando inventaram o Bolsonaro. Não foi no desfile de lingerie, que o Bolsonaro foi inventado num desfile de lingerie, né? Do super pop. Ele fala, não foi isso, foi com a banda mais bonita da cidade. O fim da esquerda brasileira é a banda mais bonita da cidade. Eu acredito nisso com todas as minhas forças. A hora que a estética virou aquilo lá, virou paz e amor, virou piadinha de publicitário, acabou. Iris? Olha, eu acho essa discussão até engraçada, porque assim, a gente está discutindo alguém, né, um lado que sabe exatamente o que dizer para os seus, né, para os deles, enquanto a gente ainda está discutindo qual é a forma que a gente chega nos nossos. Assim, é isso, vamos voltar lá para a escola, para o banco da sala de aula e aprender a falar para nós, né? Por isso que eu sempre volto à questão, quem fala de quem para quem, né? É a direita falando sim para eles mesmos, pautando em cima do que eles acreditam, sabe? Agora, se o discurso é um discurso superficial, se é um discurso fácil, é fácil para quem? Para eles, não, é isso. Né? Eu acho que a gente ainda está nessa discussão assim de achar o método. Acho que não tem método, não. Eu acho que tem a ideia do que, para quem você está falando. Né? Eu ainda volto ao que o documentário sempre nos colocou, né? Quem fala de quem para quem. A gente está falando para quem. Ou seja, no fundo, é uma questão do projeto político, né? Qual o projeto, né? A gente fez uma live, eles, com o Thomas Konig, que é um alemão, e ele tem um livro chamado Ecoterrorismo, né? E aí, no momento da live, ele diz assim, será que esse pessoal não cansou de tentar 200 anos reformar o capitalismo e ver que não dá certo?
seja, não está na hora de parar e dizer assim, cara, não dá certo. A pandemia é um exemplo disso, está entendendo? Ou seja, em escala mundial, está entendendo? Então, assim, não dá, não tem alternativa. Então, ele diz, olha, está na hora da gente pedir mais, né? Radicalizar mais o discurso. Não, ficou muito conformado com Bolsa Família. Ou seja, não, temos que pedir mais, né? Ou seja, o projeto tem que ser um projeto anticapitalista. Aí o tradutor que estava fazendo a tradução para a gente, tinha hora que ele se assustava assim, com a radicalidade que era a exposição. E o cara disse, não, é isso mesmo, não tem mais limite. Mas, assim, o que eu também acho que a ausência dessa radicalidade no discurso ou do projeto político de um projeto anticapitalista, por exemplo, faz com que também pense uma estética conciliadora, vacilante, comportamental, narcísica, né? Ou seja, um grande conflito para dentro, é um movimento para dentro, né? Assim, de tentar buscar uma saída comportamental, né? Assim, não, eu faço a minha parte, você faz a sua, ou seja... Eu estava vendo o Antônio Rago, que é um professor aqui da PUC e trabalha com um pensamento conservador brasileiro, e ele dizendo, rapaz, interessante, a minha linha de pesquisa, que é estudar o fascismo, o nazismo, o pensamento ultraconservador no Brasil, os órgãos de pesquisa acham que ela não deve nem existir, porque não tem mais contexto histórico. Aí, de repente, tem um Bolsonaro. Ou seja, tem alguma coisa fora do lugar. Tá entendendo? Ele olha e diz assim, eu acho que eu não estou errado, né? Porque se eu tivesse, não estaria a ultradireita na Hungria, nos Estados Unidos, na Alemanha. É simples, é só ver os resultados eleitorais. Eles tinham 3%. Hoje eles ganham as eleições. Não, ou seja, é simples, pragmaticamente é simples. Agora o cara tem um discurso antissistêmico, por incrível que pareça, né? Obviamente que eles são contra o Estado, o fim do fechar o STF, todo o desmonte do Estado, porque eles defendem uma ideia de um capitalismo puro, sem regulamentação, nada que impeça a realização do capital. Né? Ou seja, explora o trabalhador, paga, acabou, vai embora, está resolvido isso. Para que lei trabalhista? Para que direito? Para que sociedade civil organizada? Eles querem o capitalismo puro, né? Numa relação entre capital e trabalho. Essa é a relação. Tudo o resto estraga. Está na hora da gente também dizer a mesma coisa. Somos favoráveis ao fim do Estado também. E acabar com o capital, queremos só quem trabalha, só quem cria valor, ou seja, quem é um parasita do valor está fora. Então, de repente, eu acho que é uma questão também do projeto político, né? Eu estava vendo um pouco alguns filmes, Democracia, lá, Vertige, agora recentemente esse que saiu sobre os aplicativos, no fundo, deixa para um campo moral, assim, meus filhos não vão assistir televisão, meus filhos não vão fazer isso, aquilo, outro, mas não é isso, né? É uma discussão de um projeto histórico de sociedade, né? De complexidade. Esse dilema da rede é pior ainda, né? Porque eles falam, nós criamos esse problema e estamos desenvolvendo uma solução para você. Fica tranquilo, daqui a pouco a gente vende para você. E vai para o campo moral, não sai daí. Não entra na esfera do campo da política, tá entendendo? Assim, é como se fosse um voluntarismo diante desse problema, né? Literalmente salvem as criancinhas, assim, essa profundidade da política. Eu vou. Essa discussão da Iris é por aí mesmo, hein, Iris? É o que dizer para o seu público, né? Acho que a gente ainda está batendo cabeça, né? Para achar qual é o nosso movimento, assim. Talvez eles acharam porque tem um nicho. Talvez mais claro, mais, né, mais evidente ali, né, que talvez também estivesse em busca, né, deste guru, né, que
que abre portas aí e traz aí soluções, né? Mas aí eu também acho que a estética deles é espetacularizante, né? É aquela imagem fácil, é a imagem palatável, não tem ali uma ousadia estética, não tem, é a coisa do sapato. TV, novela da Globo, né? Assim, da estética, cor, tudo, não sei, tem uma coisa bem vídeo, novela, sabe? Igual o filme da Globo Filmes, eu acho que tem um diálogo ali, que é o diálogo mais fácil, né? Assim, você não vai ficar pensando numa estética tão elaborada, porque é isso, a mensagem tem que chegar. E tem uma questão, assim, eu não sei se vocês concordam, mas assim, sobre a direita ser muito mais audiovisual do que a esquerda. Que a direita faz um meme, a esquerda escreve um tratado filosófico para debater. Mas a gente tem que levar em que a esquerda é mais textual, né? Mas a gente tem que levar em consideração que todos os dispositivos de imagem, desde o pré-cinema, são de custo elevado. Tipo, eles têm mais acesso, a elite tem mais acesso. Tipo, o telefone não funciona. Tem iPhone com 4 câmeras. Quer dizer, ser audiovisual, ter drone, ter acesso a um drone, não sei o que, é difícil. Não é fácil ter acesso a essa tecnologia, a formação, igual o Lucas colocou, que, gente, eu vejo para os meus alunos, quem tem computador em casa, agora vai falar que é fácil editar um vídeo no celular, é possível? Não é fácil, não é prático. Então eles estão na frente com uma tecnologia, com acesso a uma tecnologia que ainda é cerceadora. Eu acho que aí tem uma coisa que eu acho que aí sim é um serviço, talvez assim, né, no... sei lá, me deu um lapso de otimismo nesse momento. Acho que talvez, assim, passe algo de além desses acessos, as leis de incentivo da boa produção, e o YouTube faz um serviço que é interessante, que é acostumar o público médio a assistir coisas mais inacabadas. Não ter acesso só, né, aquela coisa, né, você tem acesso a Globo, cresce vendo Sessão da Tarde, e aí se depara ali com o cinema experimental, o cinema... de autor, como vocês querem chamar, em algum momento da sua vida, e tem essa barreira, né? E parece que, mesmo assim, não existe muito. A gente vê no outro precário, essas coisas. Ou quem se interessa por arte, a gente acaba se acostumando, né? Ah, tudo bem, não tem qualidade, não tá iluminado, né? Isso vai passando. E eu percebo isso em aluno, assim, o YouTube acostuma a pessoa a ter acesso a esse tipo de coisa. A conseguir ver um projeto que há um tempo eu via como, ah, nem quero saber, vou falar, ó, essa pessoa aqui... Nossa, tá muito ruim o vídeo, mas o que ela tá falando é interessante, de uma realidade, de um lugar que não tem tanto acesso, eu consigo já ver isso. Eu sei, era melhor que ele tivesse mais acesso, mais dinheiro, mais condição, mais tecnologia. E eu acho que vai passar por aí, porque o capital vai ser sempre o capital. Acho que é difícil, assim, talvez isso seja um pouco um serviço, sabe? Agora, sobre essas... Eu queria só falar um pouco sobre essas continuidades aqui, falar um asterisco, que sempre que eu tenho oportunidade, gente, eu sou historiador de deformação, e, gente, eu sou apaixonado por uma teoria, assim, quem se interessa por essas coisas, tem uma linha americana, estadunidense, que trabalha com Dark Enlightenment, que literalmente eles são contra o Renascimento, e tem uns brasileiros nas manifestações aqui que vão vestidos de templário. Eu sei, os templários na verdade acabaram, alguém tem que explicar para eles, os templários na verdade acabaram com a Idade Média, isso é uma simplificação grosseira, mas não faz nenhum sentido você ser templário, mas eles se vestem de templário para defender que os valores da Idade Média estão certos e que o Renascimento foi algo ruim. E porque volta muito a essa ideia, porque qualquer um, que, assim, a ideia de anarcocapitalismo lembra o sistema feudal. Na verdade, a coisa que existiu mais próxima ao capitalismo é o feudalismo, sim, né, em termos genéricos. E eles se vestem de templário ali na Paulista, e esses teóricos estão em faculdade, escrevendo Dark and Light, uma tese, eu não lembro o nome do autor, mas é uma loucura, assim, a salada teórica que você fala, meu Deus, é verdade. Mas aí, Lucas, já chega numa fantasia de reinvenção da história, né, na verdade... Que é também essas fantasias da direita brasileira, né? Ou seja,
É uma reinvenção completa da história. A gente tem feito uma série de lives tentando dar conta sobre... Teve uma live que eu recomendo às pessoas sobre a história do pensamento conservador no Brasil, que é fantástica, que foi feita pelo Gil Vicente, a Vânia Bá e o Rodolfo, que dá um gás aí. Mas eu acho que, assim, não é uma análise pessimista, não é essa perspectiva que eu quero dizer, mas é uma perspectiva de que, na realidade, a gente tem que buscar um campo político de ação, né? E que não pode ser individual, mesmo que a TV Comuna é um projeto coletivo, ou seja, não daria conta de ser feito individualmente, né? A Pasquinagem também é um projeto coletivo e outras resistências. Agora, o que é importante ficar claro é que tem que ter uma força erótica no projeto, uma força capaz de pulsionar a criação, uma pulsão de vida positiva, politicamente otimista, com humor, com alegria, sabe? Assim, tinha uma coisa que era interessante, que era vinculada à esquerda, que a esquerda sempre foi vista como uma esquerda festiva. Sabe? De repente, agora ninguém quer festa. Que papo é esse? Coisa careta do caramba, tá entendendo? Uma série de homens de terno dizendo que são... reproduzindo Dória, reproduzindo Alckmin, sabe? Eu não tenho o que fazer da vida, né? Ou seja, então, assim, tem uma dimensão careta em tudo, assim, é um projeto social, é um plano de negócio, sabe? É um linguajar, né? Tudo é, assim, gestão, sabe? Assim, parece que o recursos humanos, o RH, incorporou a vida das pessoas, tá? O empreendedorismo, né? O plano de negócio, sabe? Tem que sair dessa, é muito, né, para exigir. Isso aí é muito forte, isso daí no discurso da CUFA, né? Está aparecendo ali muito forte, é uma coisa que a gente tem que ficar atento. Mas, ô, Urbano, vou trazer no Guattari de novo com a Sueli Ronick ali na Cartografia do Desejo, né? Tem que ter a revolução precede de uma revolução do desejo. Se as pessoas continuarem desejando a mesma coisa, a coisa não vai mudar. E no livro Cartografia do Desejo, o Guattari vem para o Brasil com a Sueli Ronick e roda o Brasil ali 83, o livro é acho que 84, vendo essas paixões que proporcionaram as diretas já. Né, o movimento negro da Bahia, o movimento LGBT do Rio de Janeiro, e entendendo esses desejos mesmo que surgiram aí, concordo 100%. Bom, estamos encaminhando para o fim, eu acho. A Valderice Almeida diz obrigado pela discussão, pelas indicações de leitura e, claro, pelo debate sobre a necessidade de ocupar espaço. Falarei sobre o canal para os amigos, tentando fazer minha parte. Isso. Obrigado, Valderice. Eu acho que agora, já 2:07, vamos aí para o nosso momento de encerrar, né? Queria agradecer ao Felipe, né? Ao Lucas e à Iris, dizer que a TV Comuna está aberta. A gente, provavelmente, agora, sexta-feira, vai ter uma live sobre o preço da Covid, da vacina, que a gente está articulando aí. Vai ter uma série sobre o Raymond Williams, sobre o marxista inglês, que vai ser interessante também. E tem outras coisas aí sendo marcadas. E voltando um pouco aquilo, o Velho Espectro na terça-feira, né? O Papo de Classe na sexta, na quinta-feira à noite, né? Espectro às terças, Papo de Classe à quinta, e qual é o rumo na terça-feira também à noite. E a gente está vendo aí uma outra programação, talvez vai ter mais um outro programa sobre a parte de cultura, ou uma parte de revistas internacionais, e um esforço que a gente está acumulando para criar um canal da América Latina, né? Então, dentro da programação, a gente já conseguiu fazer aí live com mais de 15 países aqui da América Latina,
México para baixo, e a tendência é a gente acumular uma força para chegar a um formato de um programa e a coisa andar, né? Eu acho que é por aí. Eu queria agradecer, então, os três, deixar o microfone aberto para os agradecimentos, as pessoas também que estavam presentes até agora. Então, boa noite, e vou deixar o microfone. Iris, por favor. Eu agradeço a você, Urbano, pela Urbano, Lucas e Felipe, pela discussão, né? Por mais que a gente esteja talvez um pouco farto, né, de live, de falar, mas é muito interessante ouvi-los e falarmos de coisas, né, que nos aproximam tanto. E aí eu agradeço muito o Urbano e a fala de todos. Muito obrigada quem esteve aqui com a gente, 2h15 é bastante tempo. Obrigada a vocês. Lucas. Obrigado, pessoal. É incrível. Eu anotei várias lives que eu preciso ver do canal. Obrigado. E desculpem, minha insanidade da pandemia vem se transformando em rancor. Numa velocidade galopante. E essa coisa de falar com o meu computador está me deixando sem barreiras. Mas obrigado a todos, todas. Obrigado, Urbano. E, de verdade, parabéns demais pelo projeto. Estou feliz pelo projeto e feliz por ser público aí, muita coisa que eu quero ver. Obrigado, gente. Felipe, vamos lá. Pessoal, não desanima, não. As lives são registro, vão ficar aqui registradas e depois vocês podem consumir pelo resto da vida. Vai ficar aqui para vocês baixarem. Isso aqui é um documento histórico do que a gente está passando. Obrigado por vocês toparem, obrigado, Urbano, pelo convite, e faça um documentário. Estamos aqui abertos para qualquer projeto que vocês queiram, qualquer iniciativa, a gente ajuda aí, mergulha de cabeça. Abração a todos e boa noite.